Então, tá ligado esse microfone? Então, eu, só porque eu fui chamada primeiro, eu já começo, porque como o assunto... Ah, não, sem problema. O assunto é longo e o tempo... Não é que urge, é que nós temos teto, o que vai dificultar um pouco a nossa vida, né? Porque a gente achou que ia entrar pela madrugada fora. Então, eu já vou começar com uma primeira pergunta, por extenso, Maia. Primeiro porque eu sei que você, como figura histórica, não como pessoa humana. Não a nível de pessoa humana. Acabou aqui meu som. Esse, a luzinha está apagada. Alô? Opa, esse aqui tá bom. Então, Maia, então, a minha pergunta para você não é a nível de pessoa humana, mas é a nível de pessoa histórica. Eu vou fazer uma breve digressão, dando os pontos sobre os quais eu quero que você fale. Primeiro, eu quero que você fale como participante da última fase, por assim dizer, do Teatro de Arena, a experiência que vocês tiveram. Obviamente, o meu interesse é sempre tendo em vista a questão política. E, a partir daí, aquela passagem, eu quero que você dê o seu depoimento. Aquela passagem pelos grupos que foram para a periferia, eu quero aquela discussão, mas olhando de hoje para lá, eu quero que você puxe o fio que te coloca na qualidade de funcionário da Funarte, como um elo entre aquelas experiências e aquele projeto, que eu não sei em que pé se encontra, de residência no Teatro de Arena. Porque na minha cabeça, essas duas experiências, digamos assim, em diferentes modos de inserção, com o espaço Teatro de Arena, elas duas me permitem te ver como um elo importante entre o que aconteceu nos anos 60 e o que depois aconteceu a partir do lançamento do movimento Arte contra a Barbárie, do qual eu sei que você é um, digamos assim, para falar leve, um impulsionador. Isso é só para começar. Bom, gozar ter plata. Bom, deixa eu ver se eu entendi. A minha ligação com a Arena está aqui, o Zé Renato. Minha ligação do Arena já é nos anos 70, né? Quando a parte do núcleo independente, que tinha uma sede no Bixiga, vai para Vila Salete. Vila Salete é perto do Nenê da Vila Matilde. E eu trabalhava no núcleo Expressão de Osasco e teve uma confusão lá, sempre eu estou metido em confusão. E eu pedi para ingressar no núcleo independente. Naquela época não era como hoje, bastava você ser ator, não. Então teve uma assembleia, teve uma cariação, tinha um exame quase de doutorado, mas me aceitaram. Era o Celso Frateschi, a Denise Delvec, o Clécio Teixeira, Paulinho Ferreira, era um grupo importante. É o grupo que fez aqui, antes de ir para... para Vila Salete, fez a famosa montagem da Semana de 22, dirigido pelo Fernando Peixoto, no Estúdio São Pedro, né? Porque tem o Teatro São Pedro e em cima tinha o Estúdio São Pedro que o Maurício Segal entregou para esses meninos, ele dizia, brincarem, né?
o núcleo, no núcleo eu fiquei até a legalização do PT, porque quando o seu Goberi sacou que não havia jeito, ia ter que legalizar alguma coisa, ele convidou os sindicalistas do ABC e falaram assim: olha, a gente legaliza o seu partido, desde que vocês não enchem o saco sobre a legalização do PCB, do PCdoB, e, como sempre, os camaradas operários do ABC aceitaram cordatamente esse acordo do seu Goberi. E para o movimento teatral, isso eu digo sempre hoje para o movimento de teatro do grupo, para o movimento teatral foi a morte, porque na medida que foi legalizado o partido, que então não se precisava mais do teatro como um fórum de discussão de organização social, ele foi completamente abandonado. Nunca mais um sindicato chamou nenhum grupo daquela época para fazer uma apresentação em qualquer sindicato de São Paulo. Basta dizer que a CUT teve, inclusive, um professor como presidente. Eles não têm um birô de cultura, nunca tiveram. O Vicentinho, para vocês terem uma ideia, quando eu conheci o Vicentinho, ele era um menino travado, mais travado do que ele é hoje. Ele não falava, inclusive. Quem acertou a vida do Vicentinho chama-se Tim Urbinati, que durante muitos anos fez um teatro importantíssimo dentro do Sindicato Metalúrgico do ABC, e que, ou seja, o seu Vicentinho entrou para a CUT, não teve uma atividade, por sinal eles têm uma atividade cultural bacana atualmente, né? Que eles resolveram um jeito de dividir com a força sindical, que eles dizem que são suas concorrentes, que é a diminuição do preço do artista, ou seja, o Bruno e Marrone canta na CUT a 1h30, ele sai correndo, vai no Campo de Marte e canta para a força sindical às 3h. Esse é o nível do sindicalismo brasileiro. Bom, enfim, e quando eu estava no Núcleo Expressão, foi criado no Brasil uma coisa chamada Instituto Nacional de Artes Cênicas, que é o que veio substituir o Serviço Nacional de Teatro. Na época, quem era o presidente do Instituto Nacional de Artes Cênicas era o companheiro Orlando Miranda, um empresário carioca, e que, graças a ele, que era muito amigo do Ney Braga, conseguiu dar uma estrutura. Isso é uma coisa que no Brasil não se conta, mas a história no Brasil se dá por vias tortas, que nunca talvez tenha tido um órgão público, graças a Orlando Miranda, que era amicíssimo do seu Ney Braga. Inclusive, o Ney Braga é um dos responsáveis por ter comprado do Arutim o Teatro de Arena. Bom, enfim, vamos para frente essa bola. E tinha um auxiliar do Orlando Miranda, que era o Carlos Miranda. Quando isso virou Instituto Nacional de Arte Cênica, tanto o Instituto Nacional de Arte Cênica, como depois a Fundação Nacional de Arte Cênica, que é o órgão que vem após, sempre teve uma postura de que os seus funcionários eram sempre cooptados do movimento teatral nacional. Então, por exemplo, alguns deles, Humberto Braga, todo mundo sabe, era um bonequeiro famoso, conhecido nacionalmente. Stanley Weib foi presidente da Confenata no final dos anos 70 e início dos anos 80. Marcelo Costa, depois o Fernando Peixoto foi coordenador do Departamento de Teatro. O próprio Carlos Miranda, para quem não lembra, o Carlos Miranda na vida dele foi ator, foi descoberto pelo Pascoal Carlos Magno no Festival de Santos, fazendo um Édipo. Por sinal, eu brinco sempre, o que fez eu trabalhar com o Carlinhos, que eu me apaixonei vendo, que além dele ser uma pessoa humana incrível, acho que mundialmente foi o Édipo mais bonito do mundo. Inacreditável. Como ele é um paraíso. Tinha essa tradição que ali estavam os militantes das diferentes áreas. Hoje não, isso hoje acabou. E eu estava o núcleo fechando, porque não tinha mais onde vender teatro, não tinha mais onde fazer. Fui convidado para trabalhar num projeto chamado Projeto Periferia, do senhor saudoso Mário Chami, dirigido pelo brechtiniano José Antônio Pasta, foi meu chefe. Hoje ele não reconhece, mas ele foi meu chefe. Fica registrado para a história. Ele também foi funcionário público. E o Carlos Miranda um dia
me encontrou e falou, olha, eu estou achando que você, Humberto Manhã, está sozinho em São Paulo, no escritório da Funarte, você deveria ir trabalhar com aquilo. Pô, mas eu não posso ficar desempregado, você me contrata? E ele me contratou para a Fundação. Quando a gente chegou na Fundação aqui em São Paulo, o Teatro de Arena era o quê? Era um teatro pequeno, como é hoje, e com pouquíssimos lugares. Depois que acabou a experiência do Teatro de Arena histórico e que ele foi comprado, ele virou o quê? Era um espaço assim, as companhias faziam as temporadas nos teatros pagos, tomavam maior prejuízo. Aí eles pediam o Teatro de Arena porque eles acreditavam que lá eles iam diminuir o prejuízo. Então ia assim, espetáculo no fim de carreira. Era um horror, bicho. Assim, nossa, era um horror. No escritório de São Paulo teve uma época que nós reunimos a nata do Teatro Nacional. Era simplesmente Humberto Manhã, eu, Marco Antônio Rodrigues, Mariângela Alves Lima, J.C. Cerrone, Silvio Zibel. Esse era o escritório da Fundação aqui em São Paulo. Aí fizemos uma reunião dizendo, não pode continuar assim, esse não é o espírito da Arena, isso não é caráter do Teatro de Arena, ele deve voltar a ocupar o papel que ele foi de difusor cultural, de discussão. E aí, com o apoio teórico da Mariângela, ele foi quem acho que mais convenceu o Carlos Miranda, porque ele olhava para mim, para o Marco, para o Humberto, ele não podia levar a sério esses três caras, né? Só se fosse maluco. Mas com a Mariângela, acho que ele falou, não é possível essa maluca tá falando. Escreveu um projeto que era o seguinte, a Arena passava a ser um espaço onde o grupo apresentava um projeto dele e que ele por 2 anos ocupava para desenvolver esse projeto que a gente chama de desenvolvimento de linguagem. Deu esse nome para que não se confundisse de um grupo ir lá fazer o repertóriozinho dele. Ele tinha que fazer uma pesquisa de desenvolvimento de linguagem. Sendo que nesse período, pela primeira vez na história do país, não se cobrava resultado. Ele podia passar lá os 2 anos e terminar os 2 anos sem estrear nada. Ele tinha que mostrar o processo, era a única coisa. Sendo que no primeiro ano ele passava por uma averiguação dessa comissão que era formada por mim, por Marco, pelo Fernando, vinha gente do Rio de Janeiro, o Carlos Miranda. Essa comissão também não era nenhuma inquisição, não. A gente sentava uma tarde lá e batia uns papos. Bom, tanto não podia ser inquisição, porque o primeiro a ocupar foi o Fausto Arape. Como é que você ia fazer uma inquisição com o Fausto Arape? Não tinha a menor possibilidade. Bom, enfim, isso foi a minha ida para o... Eu digo o seguinte, que esse período da história onde ele vai ser contado, ele é cheio de paradoxo, né? Porque nesse período foi 2 vezes premiado o Vianinha, 2 peças censuradas. Isso ninguém conta. Veja como as pessoas eram mais corajosas. Eu me lembro que a segunda vez, o Orlando Miranda falou, vocês estão malucos, gente, vocês vão fazer isso. O cara está ligando aqui da polícia que vai dar problema. O que, que a gente faz? Aí deu a sua sugestão. Vamos fazer o seguinte, Orlando, você negocia com ele o seguinte, que para não ter problema, a gente faz a premiação. Diz para o Vianinha que vai ser publicado, isso fica, demora um tempo publicar, e a gente promete que não entrará em cartaz, ele pode censurar a peça. Foi dito e feito. A peça ganhou, foi anunciado o prêmio, 2, 3 dias depois saiu no Diário Oficial a censura integral da peça. Está censurada a peça, premiada pela Fundação Nacional, né? E foi assim também com o Papi Gritz. Né? Foi premiado, foi censurado. Enfim, um pouco essa história. Só terminando, por que isso? Porque eu acho que desses todos que eu citei, o único que fez escola de teatro foi Humberto Manhã. Humberto Manhã fez EAD. Né? O resto são pessoas que chegaram para fazer teatro, não pensando numa carreira, numa escola, blá, blá, mas chegaram porque viam no teatro um instrumento importante de participação política na sociedade. Não é a instrumentalização do teatro, porque senão vai ter gente que vai falar assim, por isso que a geração de vocês, o teatro, não tinha autonomia, ele estava subordinado ao fazer político. Eu não conheço nenhuma arte que não esteja subordinada ao fazer político. Nem sequer do Basquiat, que agora encontraram no lixo, né? Custou 1,5 milhão, que o Edmar Santos disse que não é dele, ele não roubou aquele quadro, mas ele roubou, e roubaram dele, então o cara tem 100 anos de perdão.
Então, não sei se era isso que você queria, um pouco essa trajetória. Essa trajetória fez com que, quando o Carlos Miranda me chamou, foi com o camarada Sarney, tornou-se presidente, fizeram ele tornar-se presidente, porque ele, na noite anterior, amarelou, pediu pelo amor de Deus que Ulisses Guimarães assumisse. Isso também são coisas que não contam. A gente só fica sabendo porque às vezes você está bebendo, na época eu bebia muito, no lugar certo e na hora certa. E essa conversa eu presenciei. E ele me mandou a Brasília acompanhar a Constituinte e trabalhar com o Celso Furtado. Fiquei lá 2 anos. Não sei se era. Um pouco a minha trajetória. Sendo que eu cheguei em São Paulo, sempre trabalhei em grupo, eu não sei o que é fazer teatro. Fora de grupo, fiz uma vez uma substituição. Estava contando para o elenco, os companheiros do El Día, né? Porque eu vim fazer o El Día que me queira 22 anos depois de ter parado como ator. E a última peça que eu fiz foi o Ato Cultural do Cabrujas, que eu substituí o Carvalhinho numa montagem vindo do Rio de Janeiro, dirigido pelo Marcos Faiade. Se os goianos tiverem aí, eles sabem de que eu estou falando. Jalusa Barcelos, eu, Henrique Ponguetti, nossa senhora. Era essa turma, um pouco isso. O resto, tudo que eu fiz foi grupo. E quem, aqui em São Paulo, comecei com o Roberto Laggi, eu falo sempre isso. Ali na Faculdade São Bento, Sede Sapientes. Bom, então, você começou a trabalhar na Funarte e continua trabalhando até hoje, sempre voltado para questões de teatro, né? Até hoje. Eu sou um funcionário público na ativa, louco para ficar inativo. Você chega lá. Mas então, ainda para ficar na história, no plano da história, porque já é história, né? Você sabe que eu estou escrevendo um livro sobre a lei de fomento e, obviamente, não é possível falar dela se a gente não falar do Arte contra a Barbárie. E eu acho que nós estamos no lugar onde as primeiras conversas que resultaram no movimento Arte contra a Barbárie aconteceram. Você podia reconstituir em parte, digamos, o seu ponto de vista sobre esta pré-história do Arte contra a Barbárie. Isso é interessante, ninguém do Arte Barbárie, se forem fundadores, poderá dizer que ele conta a história verdadeira. Isso foi um pacto muito legal entre todos nós. Nunca ninguém falou pelo Arte contra a Barbárie. Sempre que alguém do fundador do Arte contra a Barbárie, sério, né, fala sobre o Arte contra a Barbárie, ele deixa claro que está falando em nome dele. A única coisa que é coletiva no Arte contra a Barbárie são os manifestos. Mas essa história eu conto. Surgiu um pouco assim, como diria Ortega e Gasset, né, da necessidade, também surgem algumas coisas. Bom, Folias tinha montado uma peça chamada Folias Felinianas. E nós, naquela época, tínhamos uma tradição de todas as nossas peças estrear na Monte Azul, que é uma favela aqui na região sul. Fomos lá estrear uma coisa linda, né? Foi uma noite de lua. Aí acabou a estreia e falamos o seguinte: bom, gente, a gente vai levar aonde essa peça? Essa peça nossa foi negada. Todos os pedidos de espaço público ela foram negados. Todos, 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 todos. Sebastião Milaré no Centro Cultural, todos os editais dos teatros de bairro, todos os editais do Estado. Chegou uma época que a gente falou: bom, gente, vamos enfiar a viola no saco e vamos embora, acabou, não tem por onde. Aí encontramos o Tolentino, que falou: olha, não, vocês vão estrear no Aliança Francesa, vou abrir esse espaço, vocês vão estrear. Senão não teria passado Folias Felinianas. E estreamos no Aliança Francesa. Nessa época a gente começou a ver aqui, conversando com o Eduardo, conversando com o Hugo Pozzolo, conversando com o Aimar Labac, que a gente encontrava muito com o Aimar Labac, que é uma pena. O Aimar Labac, eu digo que ele é meu porta-voz na direita. O Aimar Labac é uma pessoa muito importante nesse sentido. Ele é um cara inteligente e interlocutor de uma outra face que nós, por exemplo, no Folias, não convivemos. E não estou falando isso por maldade, estou falando verdadeiro. Ele é um interlocutor importante, isso. Pena que ele se afastou do movimento.
Bom, e começamos a ver o seguinte, que não muito diferentemente de hoje, o teatro estava completamente cercado por restrições. Pra vocês terem uma ideia, o último edital que tinha sido feito na União já fazia uns 3, 4 anos, editais e montagens, falando de coisa bem comezina, de lumpezinar. O Estado não fazia nada, por sinal, há que se escrever uma história dos 16 e tantos anos de estrago feito à cultura paulista pelo PSDB, agora coroada pelo seu João Sayade, que teve a pachorra de escrever um artigo sobre a consciência negra falando do Bob Dylan. Então eu fiquei em dúvida se o Bob Dylan é judeu e negro, ou ele é negro e judeu, que eu não entendi isso, porque o artigo é sobre o Dia da Consciência Negra e ele fala do Bob Dylan. Como ele é um economista, alguma coisa deve ter na cabeça dele que explica essa equação, né? Mas enfim, e a gente viu que isso estava completamente, a gente estava indo para o fundo do poço. Como agora a única entidade, instituição que comprava espetáculo era o SESC. Na época ainda ele, quando comprava, pagava honestamente. Eu me lembro até hoje, um dia que a gente terminou uma reunião, o Beto Andretta, envergonhado, vinha andando eu e ele no fim da fila, assim, porque também o que fazia dar certo é que tinha uma feijoada às quartas-feiras que a gente ia, assim, as reuniões eram as quartas. E ele falou assim, mãe, eu estou com vergonha de estar nessa reunião, porque vocês falaram da situação ruim que todos vocês estão. Meu grupo está felicíssimo. 90% das coisas que eu faço eu vendo para o SESC. E a gente, eu brinquei com ele, falei, Beto, nós estamos fazendo porque justamente essa mamata vai acabar, tá vendo? Você está sozinho na mão deles, uma hora eles vão tirar isso de você. Dito e feito. Né? Bom, então resolvemos ter essa conversa que tinha três coisas importantes. Primeiro, a conversar dos nossos espetáculos. Será que o teatro que a gente fazia tinha alguma significância, tinha alguma qualidade, tinha alguma relação com a cidade? Isso era uma coisa. Segundo, posto isso, se tinha, qual era a relação política que nós tínhamos com a cidade? E posto isso, qual é a relação política que a gente tinha com o aparelho do Estado? Quer dizer, o que a gente estava pedindo do aparelho do Estado? É interessante que ficamos um ano fechado e não era para reivindicação. Ninguém estava ali assim, vamos sair correndo então e escrever um edital de montagem. Não, vamos, não, nós vamos entender essa realidade. Nós estamos querendo entender essa realidade. Durante esse ano, começou a acontecer uma coisa desagradável, que vamos supor, a gente ia no planeta e ia junto, o pessoal fala, ih, lá vem os caras mala. Aí o sindicato começou a dizer, encontrava gente na rua, vocês precisam parar com isso, vocês estão conspirando contra o sindicato. O pessoal da cooperativa encontrava, vocês estão conspirando contra a secretaria, contra a cooperativa, ficamos sabendo que vocês vão fazer uma outra entidade. Até que falamos, gente, vamos escrever um manifesto. Era uma coisa muito simplória, não tinha nome, não tinha. Me lembro que a reunião do nome, quando falou barbárie, o Fernando Peixoto frequentava, né? O Fernando Peixoto falou assim, barbárie, gente. Coisa estranha, Espum Gaúcho é muito estranho. O movimento vai chamar artes contra barbárie. Nossa, é uma coisa horrorosa, isso não pode dar certo. Bom, e fizemos singelamente um manifesto. Era, a gente tinha tanto medo desse manifesto, não medo político, não é isso, medo assim, de palhaçada, que a gente falou assim, Eduardo, você empresta a Aliança Francesa e a gente diz para alguns amigos que vai fazer uma leitura pública. Me lembro isso até hoje, gente. Aí, escreveu um manifesto, no dia marcado, fomos para a Aliança Francesa, chegamos lá, estamos lá dentro, lá esperando as pessoas, quietinho, entra o Hugo apavorado e fala, gente, está acontecendo alguma coisa. Porque você não imagina o que tem de gente aí fora. Como assim, Hugo? Está cheio, cara. Mas como o Hugo está cheio? Né? Geralmente, esses grupos, na época, deviam muito dinheiro. A gente ainda continuou, outros saíram. Pô, então vieram cobrar a dívida, o que não era possível. Bom, e essa foi a verdade. Na leitura do primeiro manifesto, acho que o professor Paulo estava lá. Depois teve um seminário que a gente fez. Acho que tinha mil e tantas pessoas, né? Acho que foi uma coisa que a gente não esperava politicamente. E tivemos na época também, isso foi interessante, no ato em seguida, a adesão de intelectuais importantes que nos ajudaram. Milton Santos, o próprio Paulo Arantes estava desde o início, a Otília, que ela nunca quis falar, mas a Otília tem muita responsabilidade.
que ela fica, ela é a nossa entidade, eminência parda, chefa eminente parda. É, enfim, quer dizer, o início do AIDS contra a barbárie foi muito uma coisa que hoje não se faz mais em São Paulo e que está ocasionando toda a crise que nós estamos vivendo. Quer dizer, que teatrinho que a gente está fazendo? Essa era... E foi uma conversa muito honesta, porque eram pessoas, é gozado, né? Tinha pessoa que dizia assim, eu não entendo que o Tolentino anda com esse grupo folia, isso é um grupo nojento, fez aquela peça escatológica que cospe, faz xixi no palco, joga bosta. O Eduardo, menino tão educado, fala várias línguas, está na Aliança Francesa, cedeu para esses meninos a Aliança Francesa. E foi gozado que o dia que a gente estreou na Aliança Francesa, a Patrícia, acho que lembra, convidaram a menina da Aliança Francesa, ela caiu na besteira, não sei se era bem essa dívida cultural, quem foi da França? Bicho, a mulher saiu horrorizada quando ela viu aquilo, falou, pô, agora acabou a França mesmo, né? Você imagina o Folies Feliniano sendo feito na Aliança Francesa. Foi um pouco essa, não sei se é bem isso, mas a minha visão da história era isso. E muito diverso, de estéticas muito diversas, né? Porque você vê, tem a Pia Fraus, tinha o Parlapatões, tinha a gente, tinha o Tapa, tinha o Moreira, tinha o Aymar Labac. É, outra pessoa que no início foi muito nas reuniões, pois ele já foi ficando mais cansado, é o Gianni Rato. O Gianni Rato foi uma pessoa que no início ajudou muito esse questionamento. O Gianni Rato era uma pessoa de todos o mais jovem, né? E sempre ele fazia umas perguntas e se falava, não é possível, um cara como Janina. Bom, como de todos do movimento teatro, é jovem o Zé Renato, né? O dia que eu fui entrevistar no Teatro Ar, eu voltei falando para os meninos assim, será que eu teria saco depois de tanto tempo começar tudo de novo, fazer um teatro? Essas pessoas que são paradigmas, né? Que são parâmetros, que são... E que alimentou muito o arte quanto a... Agora, se outros contarem, será mais divertido. O Hugo conta melhor essa história, porque ele conta muito da feijoada. E aí tinha uns caras também miseráveis que saíam antes da reunião, que a gente percebeu, não é que eles estavam cansados, porque eles achavam que pagava a conta. Tem toda essa coisa que você imagina. Tinha o Fernando Peixoto, que era uma palhaçada. O mais bonzinho ali vendeu a mãe e não entregou, né? Tinha isso. Bom, ainda a nível de pessoa histórica, e a história do Folies na sua cabeça? Porque o Folies começa a existir depois do Folies Felinianas ou ele já existia e fez o Folies e depois ficou com o nome? Isso é uma questão que precisa ser esclarecida. É agora. Não. Eu tenho culpa nesse nome e tenho muita alegria de ter culpa nesse nome e depois o Marco ter bancado também. Teve gente que achou estranho que nem a arte conta a barbárie. O Folies tem uma história fantástica, gente. Por sinal, vou contar isso porque aqui, eu não vou dizer o nome, mas tem umas pessoas que fazem conspiração numa pizzaria, gente. Tá? O Folies nasceu numa pizzaria, para esses conspiradores, para vocês verem que pode dar certo. Pode começar. Pode começar em pizza. O Marco um dia me liga, eu convivia com o Marcos na FUNAI, tinha gozado da minha relação com o Marco. Um dia eu vou escrever esse caso amoroso. Ele, a afetividade nossa é o contrário, é gozado. Porque eu trabalhava com ele na FUNAT, a gente naquela época conversava na FUNAT muito pouco sobre teatro, tal, entre a gente, o que fazia. Um ia ver o outro, às vezes falava mal. Até porque ali era uma sacanagem, porque todo dia a gente tinha que aguentar o Plínio, gente. Puto, o Plínio chegava. Falei, Plínio, por que você não pede para o Carlos Miranda virar funcionário? Porque você chega na hora do expediente, sai depois da gente, pô, vamos pagar um salário, você fica aqui de funcionário junto com a gente. É, o Marco um dia, com o pessoal de Santos, porque santista nunca anda sozinho, me ligou e falou assim, vamos comer uma pizza ali na Teodoro Sampaio, subindo, aquela última pizza, aquela pizzaria antiga que tem lá, pô, tem lá desde quando eu era Degas, desde quando eu era estudante, e que eu e o Renato queríamos conversar com você. Aí ele foi lá e falou, bicho, estamos aqui, não sabemos o que fazer, eles tinham feito uma peça que tinha uma motocicleta que nunca ligava, era um horror a peça. Era um horror, uma peça latino-americana, um horror, era... a Nani vai ficar horrorizada, mas era ruim mesmo, bicho.
A gente, como amigo, gostava, mas era ruim a peça. Putz. Mas já tinha os traços dele. O Marlos é um diretor que, se você vê a história dele, é legal. Porque ele, quando erra, erra para acertar lá na frente. Né? Um desgraçado tem uma mão desgraçada para errar. Aí ele falou, ó, tô aqui, trouxe romance, assim, era um romance teórico em francês, de umas 600 páginas. E eu falei, eu vou esnobar esse cara. Eu comecei a folhear como se eu lisse, assim, de primeira francês. E ele falando e eu lendo, tipo, né, tô lendo aqui, né, eu sou de Bitinga, né, porque o cara nasceu em Santos, eu sou de Bitinga. Então, eu queria adaptar esse trem aqui, a gente tava pensando em fazer alguma coisa, porque você sabe, hoje, o que é o artista, se não é um mambembe, tal, etc., sendo explorado pelas classes burguesas e tal, etc., e já foi complicando, porque nada é simples, velho, né? Talvez o fim não pode ser do jeito que é, mas também você é dramaturgo, você vê como é que você faz isso aí. Vamos adaptar isso aí. Aí o grande coisa de... Vou dar um conselho para dramaturgo. Você não ser erudito, que você entra nos desafios mais impossíveis. Se você tivesse bom senso, eu não entrava. Falei, claro, Marcão, como é que você quer que faça? Vamos fazer isso aí já. Não, inclusive, se você quiser, você vê o filme do Hétero Escola para não copiar. Né? Falei, não, né? Nem estou pensando nisso, pô. Mas, não, assiste para você entender a historinha, né? Mas eu conheço a história, já também disse já aqui do Loro. Tá brincando, né, companheiro? Então, vamos para casa, vamos adaptar estranho. Aí adaptamos. Foi a única vez nos últimos anos que eu fui contratado para ver alguma coisa. Porque a produção era do Matias. O Matias era um sujeito, tinha uma produtora chamada Clara e Luz, que contratou o Marco, que foi arranjando a equipe. Aí fizemos esse espetáculo, que eu reputo uma das coisas lindérrimas feita por esse... Só para vocês saberem como surgiu o Folias, porque isso tem a ver. Não era o Folias, era a Clara e Luz. Mas já estava no espetáculo. Nani, Renata, Bandeira, Patrícia administrava, ajudava, Bretas, Paulo Bordini, o Drago fez a música, aquele bonitão Mário Condor, que era o galã. Mário Condor era o galã. Hoje tem esses Orestes acabados. Não, aqueles caras eram bonitos, não. O Mário Condor e o Bandeira, tinha dois. Ah, depois, o primeiro foi o Bandeira. Bandeira era o gostosão. Primo Marcos toda vez encontrava ele e falava assim, Bandeira, como teu pai te enganou. Você no São Paulo seria o Bauer, você foi virar viado, não vai ser nada, porque você como ator só é bonito. Vai estudar, moleque. Porque não sei se vocês sabem, o Bandeira era médio volante de São Paulo. E isso é verdade, a diretoria do São Paulo ficou puto. Para a diretoria ele seria o futuro Bauer do São Paulo. Ele jogava muita bola. Mas enfim, é um grande pessoal, um grande ator. Aí fizemos essa peça aqui. Coisas de Marco Antônio, só era uma coisa simples, dava para você viajar bastante, uma carreta de 600 quilos, que a roda quebrava e a única pessoa forte no elenco em marcha era a Nânia, ela deitava embaixo, carregava a carreta nas costas. Era um espetáculo que na periferia um dia está lá, né, o Bandeira com a Renata numa cena romântica, inocente com o Baião de Sonhar. E aí o neguinho embaixo falava assim, estupa, estupa logo, pô, vamos logo com essa peça aí, estupa, estupa logo essa menina. Né? Bom, mas enfim, a peça foi um sucesso, sucesso, sucesso. E outra coisa, uma lenda, é mentira, as pessoas que dizem que viu não viram. Há mais pessoas que dizem que viu, verá se tudo é mentira, do que viram. É que nem o gol do Pelé no Juventus. Não viram, porque se tivessem visto, a gente estaria rico. E não é verdade. Pra você ter uma ideia, tantas pessoas não viram que um dia nós estamos apresentando no Lucas Pardo aqui, um teatro que nós inventamos, depois tomaram da gente, aparece a Patrícia Ariza da Colômbia, bicho. E não ia ter público. Eu falei, gente... Ela é minha amiga, mas vai ser chato ela assistir sozinha. Liga para uns amigos para vir gente aqui para dizer que tem público. Bom, o único público que tinha era uma crítica, que eu não vou dizer o nome, que veio com o namorado, que uma parte do espetáculo ela dormiu, a outra ficou namorando o cara. A Patrícia Ariza nunca entendeu, ela gostou da peça, e no fim ela falou assim, além de tudo, a peça de vocês é meio afrodisíaco, eu notei aquele casal. Né? Falei, é, aqui tem isso. Bom... Acabou essa peça, resolvemos que ia ser uma...
íamos fundar um cortiço mais organizado. Aí alugamos uma saleta num prédio ali no centro, que tinha um fax, tinha lá uma máquina, tá, um computador, e começou o Folias. Aí o que, que nós vamos fazer? Aí volta o Marcos, eu estava pensando assim, estava vendo umas coisas, né, assim, do Fellini e tal, vamos fazer assim, alguma coisa do Fellini, tá, mas o que, que você quer fazer, Marcos? Diz aí, ele dá as ideias, né? E o duro que o Marco, ele, vocês não sabem, o Marco escreve bem, sabia disso? Né? Ele é preguiçoso, né? Ele escreve. Então, para escrever para ele, não estou falando, eu adoro escrever para ele, mas tem que tomar cuidado, porque você não engana o Marco, ele sabe. Ele tem esse tempo. Tá bom, Marco, aí eu fui para casa, nossa, o que, que nós vamos fazer? Aí inventei aquele personagem, que eu acho que é um grande achado, que é o Ninguém, né? Primeiro eu li um monte de coisa e achei o João Bananelli. Falei, mas se o João Bananelli escreveu alguma coisa, eu também acho que posso escrever. E no fundo, quando as pessoas viam Folias Felinianas, falavam, a peça é legal, quem gostava, lógico, poucos, né? Mas devia chamar Folias Glauberianas. Eu estudei muito o Glauber, né, quando eu fiz a pós-graduação em cinema, não fiz até. Eu li muito o Glauber e sou fã do Glauber. Então ele falava, não, devia chamar, era Folias Glauberianas, porque Felinianas não tem nada, sei lá por que também. Bom, mas enfim, aí surgiu o nome, porque a peça pôs Folias Felinianas. E aí, qual nome vai ser o grupo? Ah, então vamos chamar Folias Dante. Puseram esse D apostrofado, que era para dizer que era, um ensemble assim, com áreas internacional. Folias Dante. E de fato, a gente, quando foi muito longe, foi em São José do Rio Preto. Foi a coisa mais que a gente foi para o exterior. Não, foi uma vez para Belo Horizonte, que aí é o exterior. Não. Ah, não, mas está falando de Portugal, isso é coisa recente. Isso aí é quando montaram o Shakespeare. Falando com o filho da Dona Palmira, a gente foi no máximo em Belo Horizonte, São José do Rio Preto. E aí surgiu, quer dizer, no fundo, uma parte do elenco do Veraz ficou. Nesse mesmo período, quando a gente começou a ensaiar o Folias Felinianas, o Marco começou um outro projeto de residência, que era o Anão do Caralho Grande, né? Que depois de lá vieram algumas pessoas para cá. E foi formando o grupo. O grupo, eu sempre brinco, o grupo Folias é uma coisa anárquica, semi-organizada, curtiçal. Né? Então, uma coisa assim, meia... Eu sempre conto isso porque teve uma estreia aqui, que eu fui no camarim. Isso eu acho a melhor ideia de espaço público. Aí o ator que estava na peça falou, legal, você gostou da peça? Gostei, volte sempre, esse grupo faz umas coisas ótimas. Eu falei, eu vou voltar, não tem problema, estarei aqui na próxima apresentação. Eu acho que isso é coisa que melhor define o Folias aí. Né? Falei, vou voltar, não tem problema. Gostei muito da apresentação de você. Um grupo legal esse, né? Bobagem, né? Só fala bobagem. Entra aí um pouco. Bom. O meu primeiro contato com você direto foi em Babilônia. Né? Porque antes eu tinha... Eu fui uma das pessoas que assistiu Veraz. Eu vi, de verdade. Numa igreja. Na São Judas. São Judas. São Judas. Lá no Salão da São Judas. Espetáculo maravilhoso. Uma igreja dos aflitos. É? É, São Judas. Muito próprio. E... Mas o primeiro contato direto nosso foi em Babilônia. Porque Babilônia foi um projeto residência também que nós fizemos. E o Maia escrevia, nós ensaiávamos, experimentávamos, ele reescrevia, o processo era muito, muito intenso, muito interessante, desafiador para todos. E depois de algum tempo, eu fui convidada pelo Marcão, fui chamada para fazer o El Dia Que Me Queiras. E aí nós tivemos uma experiência muito interessante, porque eu fiquei sabendo que o Maia ia ser um dos atores do espetáculo. Coitado do Maia. É. E o Marco justificou, perante as pessoas um tanto quanto estupefatas, dizendo que como o Cabruja
Dantas era ator e tinha feito, não é isso? Que ele achava que o paralelo correto era o Maia como o grande autor, pensador, iluminador, intelectual do Folias, fosse o ator e que ele ia fazer o Pio Miranda. Para quem não viu o Pio Miranda, volta logo logo. Então eu queria, por favor, que você falasse sobre a sua experiência como ator, porque me parece que houve um hiato muito grande entre as suas primeiras experiências e esse retorno. Eu gostaria, por favor, que você falasse um pouco sobre a primeira parte sua, a primeira fase de ator, e como é que você retornou, como foi essa experiência, como foi esse retorno, e como você, que também estuda a questão da atuação, como você vê hoje a situação do ator aqui? Porque nós, como atores e como atores, não gosto de usar a palavra professores, porque eu não me sinto uma professora de teatro, mas assim, atores que participam da formação de outros atores, eu acho que essa é uma grande incógnita, uma grande questão hoje. Que ator é esse, né? Que a gente, de alguma forma, ajuda a formar. Então, eu queria, por favor, que você falasse dessa sua experiência como ator, de como você se vê hoje como ator, como foi a experiência no El Día, especificamente, e como você vê a nossa participação nessa formação dessa nova leva de atores, né? Primeiro aqui é uma homenagem, né? Quando a gente chamou a Beth, que foi, putz, demorou um monte para a Beth vir no Babilônia. A gente tem umas pessoas que a gente sempre ficou namorando do grupo, demorando para chamar. Eu me lembro que o nosso conselheiro artístico, do qual a Iná está aqui, o seu Paulo Arantes, né? Quando a gente... A iminência passa. Quando a gente deu a ideia, umas certas pessoas do grupo falavam assim, mas você vai convidar essas pessoas para vir no grupo aqui, o que eles vão fazer para a gente? Eles vão tomar lição da gente? Eles vão dizer se a gente entendeu o texto? Eu falei, gente, vamos chamar os caras aqui. Vamos. Então, ficou namorando. Eu me lembro quando foi marcar a primeira reunião com você. Da minha parte também, eu menos, porque o Paulo já tinha me reprovado. O máximo que ele podia fazer era reprovar de novo. Era uma coisa, né? Eles vão vir. Eles vão vir, o conselho vai vir. Parecia que era a academia de letras. Depois alguns se arrependeram, porque eles gostam de ver ensaio, né? E eles pedem ensaio, não é isso? Eles adoram ensaio, né? Eu adoro isso, porque eles adoram ensaio. Aí tinha ator e falava, mas eles gostam de ensaio, né? É, bicho, gosto de ensaio, mas eles não estão aqui para ensaiar, vai ensaiar. Bom, e aí a Beth foi assim, um namoro, até que chamamos fazer o Babilônia, ela fez um trabalho aqui com a gente importante no Babilônia, sobre clown, não do nada, né? Sobre bufão. Isso tem uma eu estou falando isso, o Marcos depois fala o que ele quiser. Isso tem uma viragem no nosso grupo. Viragem assim, não é uma viragem de pai. Foi importante na formação do grupo de sempre procurar casar, né, acabar com essa fronteira entre erudito e popular. Quer dizer, o contato com essa linguagem foi interessante. A minha carreira, contar sobre o negócio do meu ator é desinteressante. Vou contar assim, era interessante na época, porque quando eu comecei, nos anos 70, foi, né, Núcleo Expressão, veja como a gente regride. Núcleo Expressão de Osasco era um teatro que tinha Osasco com 250 lugares, menino. Para vocês terem uma ideia como ele era poderoso, o Núcleo Expressão de Osasco, o Arutim ficou com a arena. O Zé Renato vai ficar puto de eu contar essa história. O Arutim ficou com a arena, né? Não sei por quê. Última vez, a única vez que o Boal entrou lá, que eu estava lá, ele falou, quem vendeu isso aqui? Eu não vendi para o Ney Braga, foi quem? Aí eu falei, se for essa briga, tu vai para o cemitério de Barretos, que foi o Arutim que vendeu esse trem aqui, não tem nada com isso. Bom, mas enfim, o Núcleo Expressão era tão poderoso que ele comprou, não sei se o Renato sabe essa história, ele comprou os figurinos do Arena. Porque a gente montava, estava montando a Arena contra o Zumbi, comprou a Arena contra o Tiradentes, que seria outra montagem que a gente tinha. Então era um grupo poderoso. Como ator,
Naquela época era um pouco isso, quer dizer, eu acho que exigia qualidade do ator, eu acho que eu tive alguma, mas acho que tinha muita coisa da militância, porque era uma coisa assim de segunda a segunda, né? Você não tinha esse negócio de ter férias, não tinha nada. E, bom, era uma... Passaram-se os anos, né? E o núcleo tinha uma formação interessante, ele vinha com a formação do Arena, né? O núcleo, por que que chama núcleo independente? Porque o Arena tinha os núcleos, se eu tiver errado, depois uma hora você corrige, né? E esse núcleo independente era um núcleo que cuidava de estudantes, né? Era o Celso, tal, que foi, inclusive, que fez a peça da América, né? Começou a experiência do Teatro de Jornal, né? O Celso, esse pessoal, fez as primeiras experiências do Teatro de Jornal para o Bola. Aí acabou a Arena, eles constituíram um grupo, ficaram ali, foram primeiro para o Estúdio São Pedro, a convite do Maurício Segal, veja como a nossa burguesia era ilustre, né? É, depois eles ficaram no Bexiga, depois foi. Então aí eu atuei aí. É, eles também gostavam de mim, porque é o seguinte, eu para estudar, uma época eu fui estudar em Marília, e eu não tinha dinheiro, eu fui tocar em conjunto de baile, então eu tocava bateria, isso para grupo dos anos 70 era um máximo, você era músico, né? Eu tinha uma bateria, puta, era um patrimônio que eu levava, valia uma fortuna, mais a bateria do que eu. Mas enfim, o núcleo, para vocês terem uma ideia, o núcleo independente chegou a ter um conjunto de 10 pessoas. 10 pessoas. Opa, era um... Se não tivesse acabado, hoje seria um dos grandes grupos do mundo. O Edibal também conheceu. Já naquela época eu já brigava com o Edibal. É, a gente já fazia umas reuniões, por sinal, teve aquela famosa reunião na Fundação Getúlio Vargas, que acabou encadeirada. Lembra disso, Edibal? Acabou encadeirada e etc. Bom, enfim. Aí... Fiz o núcleo, quando o núcleo acabou, eu como ator eu parei, eu não sabia o que fazer. Os grupos foram acabando, acabou o TTT, acabou o Pão e Circo. Falei, rapaz, estão mais sozinhos do que as meninas da Rua Augusta. E eu tinha que trabalhar, então fui trabalhar. Então como ator, eu falei, eu estou perdido como ator, né? Não era bonito, não tinha... O nego não ia me chamar, eu estava desgraçado. Aí eu fundei um grupo chamado Trupe Mínima de Teatro. No fundo, era eu. Mas eu achei um parceiro que ele me salvou, que é um menino inteligente, um gaúcho, e além de tudo lindo, chamado Luque Daltroso. Sabe quem é? Hoje um grande produtor. E gozado que para ele não produz nada, o desgraçado. Mas não sei... A gente se enamorou, eu sei que era uma época que a gente fazia tudo junto, bicho. E tinha até uma coisa que a gente às vezes ia no Piolim e tinha os amigos do Luke, os nossos amigos em comum e os amigos meus, né? E um dia chegaram pro Luke e falaram assim, Luke, você é um menino tão bonito, tão inteligente, você fica andando com esse comunista ceboso. Essa parceria não vai dar certo, Luke. Larga dessa mão, bicho. E fizemos espetáculos bonitos com o Luque. Ele é um bom ator, né? Hoje ele não faz nada. Mas lá eu dirigi, foi onde eu comecei a escrever mais assiduamente, né? Toda a minha formação de ator é autodidata, né? Quer dizer, então, porque nos anos 70 a maior parte era criação coletiva, que vocês nem imaginam o que é uma criação coletiva, né? Que a direção era um colegiado, tinha assembleia para decidir uma cena, né? Eu conto isso e as pessoas acham que eu estou falando de folclore. Não é. Não é nada dessa coisa colaborativa. Não. Outra, o lance era Henrique Buenaventura na veia. Aí, quando foi ler, o erro meu foi o seguinte, quando foi ler essa peça, o Marcos falou para mim, olha, tem um texto que o mercado traduziu, chama Eu Digo Que Me Quedo, Henrique Buenaventura. Eu falei, eu conheço o autor e tal, não me lembro mais. Do Cabruas, desculpa, do Cabruas, eu conheço, eles não lembro, mas... Falei, então, ele está convidando para a gente ir na casa do Gustavo e da Simone, ler a tradução dele, você vai? Eu fui como dramaturgo, fui lá. Aí chegou na hora de ler a peça, não tinha ninguém, falou, você lê alguma coisa aí também? Eu também, aí eu li. Voltamos, o que você acha? Eu falei, eu acho que deve montar, eu acho que um texto que discute, era um momento propício, né, dessa viragem do Lula, essa coisa toda, é um momento que se a gente discutiu o Lula no hotel, isso aqui então é um prato cheio para discutir o que está acontecendo. E foi embora para casa. Então, e ele disse, estava pensando em montar esse elenco, ele conversa sempre por linhas tortas, às vezes é difícil conversar.
Mas vai lá na reunião hoje à noite que a gente vai lá, vai ver o elenco. Tá bom, então eu vou lá. Eu falei, estranho, o Marcos não me chamou para ver elenco. Tá bom. Aí cheguei aqui, vamos ler, gente, vamos ler. Ah, lê de novo, você já leu, não foi mesmo assim? Lê de novo. Eu falei, pô, mas lê de novo, rapaz. Aí ele chegou para mim e falou, você vai fazer. E fiz com o maior prazer. É, o que que eu noto? Também, só para... Minha vida não tem a menor significância nessa parte. É desimportante totalmente. Mas o que foi fácil fazer? Porque o elenco, eu convido todo mundo a viver. Quer dizer, o único que não sabia sou eu. Então, não tinha jeito de dar errado, né? Bete, Simone, sei lá. Valdirene, cadê a Valdirene? Todo mundo. Quer dizer, não tinha jeito do elenco não dar certo. O elenco do Eldia é uma coisa meio especial. Como é o da Orestéia. Mas, como eu estou no Eldia, eu puxo o saco do Eldia. É... O que eu vejo, né? O que é, agora falando do processo da folias do ator, da formação, tudo, né? Que, como é que o folias... Eu vi uma exposição lá no encontro do Parlapatões, que a pessoa contava de alguns grupos, que, por exemplo, aí ele dá uma oficina, tem uma reunião, o que, que nós vamos dar, vamos decidir, porque o nosso processo, você não pode falar isso com o nosso grupo, porque isso está proibido. Nunca teve isso no folias. Isso eu adoro, eu digo sempre, eu sou dramaturgo de folias porque acho que nisso eu bato 100% da teoria do folias. Eu sou um ladrão de primeira. Eu levei ao pé da letra o que disse o Brecht. Se você pensou, bicho, e não registrou, se eu passar perto e gostar, eu roubo. Porque não tem o menor pudor. Tanto que aqui eu falo para os meninos, ó, não tem negócio de colaborativo, não. Tu quer dar ideia, pô no texto, a porcentagem é minha. Mandei tu dar ideia, porque eu dou um monte de ideia. O que você faz não cobra porcentagem sua, não é isso? Bom, como é que é a formação do folias? É muito isso, quer dizer, veja, a Bete trouxe uma formação. Não, você pega o Marquinho, ele tem uma formação, né, de geração mesmo, diferente da minha. Você pega o Dago, tem outra formação. Então, isso fez com que aqui no folias... Cada espetáculo é visto como cada espetáculo, não tem uma receita. Isso é uma coisa que também agride um pouco a crítica, ela fica um pouco sem instrumento, ela fala assim, qual é, o que é o folias? O folias é o Otelo? O folias é o pavilhão? Porque a crítica às vezes também acha que só é o Marquinhos, não, aqui tem um monte de diretor, né? O folias é o single scene? O folias nada mais foi dito, nada mais foi perguntado. O folias é o Frankenstein, o folias é o Vale Negro. Quer dizer, por quê? Porque, no fundo, aqui se mexe... não é que seríamos sem caráter, mas se mexe no sentido de que cada espetáculo é um espetáculo. Eu tenho que encarar esse espetáculo como sendo um espetáculo. Com o Orestéia, eu acho que a gente tentou dar um passo. Não vou nem falar sobre a desimportância para a Gisele não se arrepiar. Quer dizer, qual é o passo que foi dado em Orestéia? Se a gente está nessa luta há anos, bicho, né, de acabar com essa fronteira do erudito, né, aí tem toda essa discussão depois do pós-moderno, que era uma bobagem, né, depois agora é o pós-drama. O que a gente começou a ver, quer dizer, com o público que frequenta aqui, com a experiência fora daqui que cada um tem, com os colaboradores, que hoje em dia é... Talvez para o teatro voltar a ter um papel no imaginário do cidadão normal, ele é alguma coisa que ele é na fronteira muito próxima de uma ficção que não é ficção. Que você tenha que ter dúvida se aquilo, apesar de ser uma convenção, né, como você sabe, você entrou, comprou, entrou, tudo. Quer dizer, isso é o quê? Um depoimento dessa pessoa que está fazendo, está usando esse personagem como canal de comunicação, ou é só a personagem? Acho que não, o processo do Orestéia procurou um pouco isso. Quando o Marco me escolhe para fazer o Primo Miranda, ele sacanamente, acho que ele pensou assim, se esse indivíduo foi militante comunista, como foi, ele sabe da minha história, é um leitor do Cabruas, eu inclusive conheci o Cabruas em vida, por uma única vez, as duas vezes que eu fui na Venezuela, uma delas,
que eu fui em viagem oficial pelo Ministério, eu fui em ministro, né? E conheci, aí por conta minha, não como ministro, conheci toda a direção do Partido Comunista, que era um poeta, por sinal, um grande poeta, agora esqueci o nome, já faleceu, e conheci o Mas, e o Cabrujas foi, no início ele teve no Mas, né? Ele falou, esse cara vai saber fazer. Como ele vai saber fazer? Eu acho que um pouco ali já estava uma discussão que a gente vinha tendo disso, de que, quer dizer, no fundo, o Pio Miranda é o quê? Ele é um depoimento meu, mas não é meu, ele é um personagem. Mas que tem, quer dizer, para mim fazer, eu tive que acertar uma série de contas comigo mesmo. Então, talvez as pessoas se emocionam, porque quem não conhece fala assim, que coisa que tem uma verdade, né? E aí é do amador, né? O amador sempre tem uma verdade, a primeira vez, a segunda você nunca engana, porque hoje em dia eu sou um ator amador. Mas o que me conhece fala assim, aonde vai o fio que separa o personagem do depoimento dele, pessoal? Eu acho ali que o Marcos começou, não estou falando que ele me usou de cobaia, mas com todos vocês, porque se a gente pensar bem, vê que tem. Vê que tem. Para, põe a cabeça no travesseiro, senão não ia ser o Dêmia, senão não ia ser, né? Não vamos falar de cada, não ia ser o Bruno, cadê o bonitão? Né? Tá ali no fio da navalha, é uma pesquisa nisso, que não foi tão dura e penosa, talvez, para o ator, como foi no Oresté, mas ali tem. Então, qual é o papel de formação nós? Aqui no Folias, agora a última vez que o Marcos me escreveu, a gente tem falado muito pouco. Ele falou, ah, bicho, eu estou achando que o destino da gente é uma parte é formar pessoas, né? Tanto que está aqui hoje duas vocacionadas. Né? E o Folias tem umas coisas loucas, quando menos pode, é que ele inventa, né? Então, por exemplo, estava no fim da coisa do Oresté, e de repente chega aqui um dia, está tomado por vocacionado aqui, já sem o diretor, uma zorra, você ficava trombando com o vocacionado. Falei, gente, vocês escolhem umas coisas inoportunas, né? É legal ter o vocacionado, mas agora não, né? Vamos... Mas tudo bem, o Folias é sempre assim, né? É como no Eldin. Um dia eu cheguei para o Marcos e falei, Marcos, um dia a gente vai ensaiar? Ele falou, por quê? Porque estrear, a gente já estreou, nunca tem ensaio menos de 30 pessoas, pô. O Eldin nunca teve um ensaio com menos de 20 pessoas, teve? Era um inferno, bicho. É um inferno. O Oresté também tinha uns dias que tinha um monte de gente. Mas, enfim, eu acho que a formação que a gente tenta dar aqui no Folias, que eu acho que é um... tem um pouquinho a cara da gente. Né? Quando a pessoa se aproxima, acho que a pergunta fundamental é assim, por que você quer fazer teatro? Se você não responder essa questão, nenhuma habilitação técnica sua vai resolver o seu problema. E é gozado que você pegar o último livro, os últimos escritos do Stanislavski, que um deles é Ação Física e Ética, ele escreve cento e tantas páginas, fala sobre o método, blá, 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 blá. O último parágrafo dele, ele escreve assim, por sinal, poderia ser escrito pelo Brecht, de nada adiantará você seguir esse método tal, com rigor e disciplina, se você não tiver ética. Ponto. Porque a verdade é essa. Então, eu vejo, por exemplo, os atores que se aproximam das escolas, né, que vêm do Célio Helena, aqui todo mundo dá, tem muita gente que dá aula, você, o Marco, já teve gente até que deu uma, o Bruno dá aula de música, vocês têm um monte de formadores e pessoas. Eu acho que o que eles recebem aqui é essa ducha de que eu não me formarei artisticamente se eu não construir uma ética rigorosa como pessoa. Ou seja, se eu não me entender como cidadão, não serei ator. Acho que isso no Folias, quando passa aquela porta, o negócio é que ele vai ser gostoso, que vai ser uma diversão, um dia ele vai fazer uma peça aqui. Mas logo ele vai encher o saco, porque se ele não entender que ele lá vai ser cidadão, e aqui dentro ele vai ser cidadão. Artista, entendeu? É um acaso da vida dele. Quer dizer, se ele não entender isso, ele sofre muito aqui. E muitos desistem por causa disso. São colegas que a gente gosta, mas... chega uma hora que o cara cansa, porque como a gente acredita que o teatro é produção de pensamento, teatro é disputa de espaço público, para usar uma tese de um discípulo do Paulo Arantes,
teatro é movimento social, o cara aqui paga um preço desgraçado. Não estou falando que nós somos melhor que ninguém. Por quê? Porque esse é um grupo que ele tem posição. Você não pega nenhuma peça da gente, não estou dizendo que são boas ou não, que ela não esteja colada na realidade e que não revele ou ver o ponto de vista daqueles que estão aqui. Se o cara ficou inconsciente na peça, é problema dele, mas a direção não escondeu isso, o dramaturgo não escondeu isso. Não é? Isso tem nos causado alguns problemas. Então, eu penso que hoje a formação do ator, para mim, modestamente, quem sou eu para fazer isso? Até uma época eu tive essa paixão de escrever um livro que eu gosto muito, O Ator Criado. Fiquei anos lendo Alquimia, acho que eu tinha que justificar aquilo, né? Porque eu estava me achando muito reacionário. Puta, um comunista agora faz anos lendo Alquimia. Então, eu escrevi O Ator Criado. Mas ali está um pouco isso, se pegar esse livrinho, ele é muito simples, ele diz assim, primeiro você tem que saber o que você quer. E é interessante quando você viu, né, você voltou emocionado no espetáculo da Ariane Mushkin, não foi? Eu fui ver também. Também fiquei um pouco emocionado, não tanto pelo espetáculo, mas eu fiquei emocionado, o espetáculo é bonito, né, mas não tanto como você, mas eu fiquei emocionado pelo seguinte, rapaz, que seriedade que tem o cara que é o protagonista da cena e o cara que empurra a pizza. Não há distinção. Isso é ter uma ética. Não é pouco. Isso não é pouco. A gente fala, bom, mas isso não fez a revolução da França, mas a contribui para a burra. Porque o cara que vê fala, bom, peraí, o cara foi o protagonista da cena, agora ele está aqui se agachando, um negócio incômodo para empurrar a pizza e com a mesma seriedade, você vê que... Acho que não sei se as pessoas... Por sinal, como ela é tão mito, eu estou notando que ninguém viu o espetáculo, com raras exceções, né? Porque você comenta do espetáculo, ela fala, é mesmo, ele fala disso, eu falei, fala, gente, entre outras coisas, para mim falou disso. Então, acho que... E ali, é gozado, eu acho que é muito diferente o espetáculo que a Ariane trouxe, da Oresteia, mas em termos de procura de uma atuação do ator, não é, porque os dois são depoimentos vivos. Que se tornam ficção, mas que tem a ver com a tua vida, é um depoimento. Não estou falando que o teatro será depoimento, porque você pode fazer Hamlet também com essa mesma perspectiva, né? O que é o Hamlet para mim, como é que eu trago ele para a minha época. Por sinal, os jovens deviam montar o Hamlet, eu acho que hoje seria uma peça fundamental para dialogar com os jovens dentro dessa perspectiva, que fosse um depoimento de verdade. Como é que você se vê nessa... Então, um pouco isso. E fazendo é o dia, eu me diverti. Não. Mas não venham, pode vir ver, gente, eu sou o pior do elenco. O elenco é muito melhor. Tanto que está aberto, está um monte de gente. Então, já que a Beth pôs o ator na roda, eu queria que você desenvolvesse um pouco mais o dramaturgo. Você já contou como é que é escrever para atender encomenda do Marco Antônio, mas não é só isso que você faz. Às vezes você escreve da sua cabeça. Eu queria que você contasse um pouco, um ou dois episódios. Vou contar um que você vai adorar, Iná, por sinal, no Parlapatões citei 3 vezes o Trotsky, você não estava lá, eu pensei que você ia pagar a cerveja, mas eu cito sempre quando você não está. Vou explicar como é que eu comecei a escrever. Vocês vão morrer da risada, mas o Zé Renato vai entender isso. Eu militei no movimento estudantil. De uma época em Bitinga, teve uma eleição no centro, no Grêmio. Se eu fosse candidato, eu não ganhava. Então, a gente combinou o seguinte. O presidente seria o Castilho. Sabe o que é o Castilho? O Castilho é um trotskista, um cara legal, mas ele tem uma carinha assim que toda mãe quer pra gemo. Então... todas as menininhas votariam nele. E me puseram para vice-presidente do Castilho, que eu seria o canalha, porque o Grêmio tinha um problema grave para resolver. Então, fomos eleitos. Aí resolvemos fazer um mês de movimentação cultural. E Bitinga, gente, não sei se sabe, é um ducado que está no centro do estado, que na grande Bitinga está Ribeirão, Bauru, Araraquara. E aí fazemos uma movimentação estudantil que chamava Quem Foi na Rua Viu, Quem Não Foi, Não Viu. Foi um mês inteiro que tinha música e tal.
E a gente sentou um dia, pô, e a gente não vai fazer nada, tal, né? Ah, vamos fazer uma pecinha. Que pecinha que nós vamos fazer? Aí, foi a primeira, até hoje eu me lembro bem, foi a primeira vez que eu fiz uma, escrevi uma coisa por função. Não, deixa o Maia, eu gosto, ele fica escrevendo esses panfletos do Grêmio, ele deve saber escrever, ele gosta disso e tal. Então, eu fiz a adaptação só do Banquete. E era legal porque era uma adaptação muito inocente, mas era legal que o Meixa chamava quem foi na rua, viu quem não viu, porque a gente queria combater a televisão. E Bitinga, eu acompanhei o processo da televisão chegando na comunidade. Por sinal, quem quiser saber o que significa isso, porque hoje isso já é normal, se não falar esse cara é um dinossauro, mas é verdade. Leia um livro do Luiz Augusto Milanese que se chama Paraíso, Vim em Bratel. Eu acompanhei em vida o que é a televisão chegando na comunidade. E foi um desastre. Um desastre anunciar. Eu vi isso. Ninguém me contou, eu vivi isso. Então a nossa peça começava como? A pessoa entrava no teatro e tinha duas meninas que era gozada. Uma é a Cleusa, tinha uns peitão enorme, loira, de uma família tradicional. A Jabi, loira, né? Era a gostosa do grupo. Ela e a Déia, era uma menina assim que era a perfeita Julieta, assim, os parâmetros da família. As duas se entravam e elas estavam assistindo a novela. Era tão gozada. Interior é genial, né? Que todo mundo achava que era aquilo, ia sentando e se acomodando para ver a novela. Tinha gente que pedia, falava, dá para você ficar mais de lado, tal, porque elas ficavam bem na frente da tela. Quando aquilo tudo estava formado, entrava o coelho maluco e ia fazer o chá. Era uma nojeira cair a chá. Bom, porque a gente estava querendo combater isso. Então, isso foi a primeira pecinha que eu escrevi. Ou seja, sempre por encomenda. Da minha cabeça, eu vou te contar o que, que é da minha cabeça. Não adianta vocês quererem roubar, que eu já estou escrevendo. Um dia eu pego o Le Monde Diplomatique e tem uma descrição de um cara da noite de 24 e 25 de outubro do Lenin no bonde indo para o Instituto Smolny. Falei, gente, isso é uma peça. Aí eu falei, como é que eu vou escrever essa peça? É simples. Primeiro, vão acabar com a coisa temporal. Então, eu coloquei um narrador que é um brasileiro que foi fazer esse tour. Esse tour, essa viagem turística em Petrogrado, e pegou esse dia o bonde para fazer o trajeto do bonde para entender o que foi a Revolução Russa. Então, é um brasileiro. E ele é um dramaturgo, ele está tomando nota. Depois eu vim saber que o Flávio Aguiar está escrevendo uma viagem que ele fez ao Petrogrado, Carta Capital. Documentado, gente, mas não foi dali que eu tirei. Depois que eu vi, agora eu vou roubar a coisa que tem ali escrito. Aí eu falei, bom, mas precisa ter mais alguma coisa. Aí eu pus uma puta, porque não sei se sabe, hoje em Moscou tem uma coisa chamada Clube Lúdico. O Clube Lúdico é um cara que é milionário, ele tem muito dinheiro, ele já não sabe mais o que fazer da vida. Então ele contrata uma agência e fala assim, eu quero ser mendigo um dia em Paris, clandestinamente. Ou então... uma mulher fala, eu quero ser uma puta em Londres. Então, essa puta, depois você vai descobrir no fim, ela entrou no clube lúdico e comprou um pacote de ser puta em Petrogrado. Falei, bom, mas tem que ter alguém do Putin, né, também. Aí pus um neo-executivo, o cara que está ganhando dinheiro na bolsa. E o Lenin, não sabe, não sei se vocês sabem, ele para pegar o bonde, diz a história, pelo menos esse artigo, depois eu li algumas coisas do Trotsky, ele não fala da peruca, mas fala que ele foi mesmo despistado. Ele pôs uma peruca e subiu no bonde porque ele tinha que ir clandestino até lá. Então eu pus ele de peruca loira, que é genial, e um guarda-costa finlandês. Isso que é coisa mais legal para fazer uma peça. Né? E o timoneiro, que é um cara em dúvida, você não sabe se ele está no... O cara do bonde, se ele é o hoje em dia ou é o cara ainda da época. E fiz a peça. Então, para mim, as minhas motivações são muito, no início, muito subjetivas. Quer dizer, eu sei depois o assunto que eu quero tratar. Porque aí tem um monte de coisa que hoje eu quero discutir. O que é a dramaturgia hoje no Brasil, entendeu? Por que, que ficou essa censura de que tem assuntos que eu não toco? Né? O Brasil, por exemplo, tem uma doença de erisipela se falar revolução, né? Coisa interessante isso, né? Bom, enfim. Um exemplo, né? Isso aí eu estou acabando, nem sei se vai dar samba.
As coisas da minha cabeça que você perguntou. É horrível você perguntar isso, porque coisas da minha cabeça são pejorativas. O pavilhão. O pavilhão. O pavilhão eu trabalhei durante 7 anos no Monte Azul. Um grupo na favela. E uma das coisas que, quando eu fui para lá, eu me lembro até hoje, eu fiz uma direção que eles me convidaram, aí quando eu falei, bom, estou indo embora, hein, gente? Não, fica aqui no meu grupo, fica aqui no meu grupo, fica aqui, vamos fazer um grupo. Eu ia só fazer uma leitura. Quem me chamou foi o Mauri Falsetti. O pessoal que eu fiz a leitura me pediu que ficasse. Falei, então, domingo que vem eu venho aqui, nós vamos discutir para ficar. Me lembro até hoje, eu entrei. Monte Azul tem um centro cultural, um teatro de 130 lugares. Os meninos, os adolescentes, hoje são mãe de família, genial, porque eu vi isso daí. É legal quando você trabalha, né, com adolescente. Falei, ó, gente, eu vou trabalhar com vocês, mas eu quero falar 3 coisas. Eu detesto o pobre. Pobre não rapa a perna, pobre fede, pobre é burro. Eu só estou vindo aqui, só sou comunista porque eu detesto o pobre. Eu quero acabar com esse negócio. Então, se a gente for fazer um grupo de teatro, é para ser a sério. Primeiro, não vou fazer um grupinho de teatro, o nego vem aqui no fim de semana e fala assim, ai, que bonitinho, o cara da favela sabe falar e decorar texto. Não, nós vamos fazer o que vocês quiserem, nós vamos produzir a cultura que vocês querem. É esse o esforço. Vocês não me venham pedir texto pronto, que não vamos fazer. Foi muito legal isso. Eles até hoje me enchem o saco. Eu sou o padrinho, os 3 filhos dos caras. E o que eles ficavam mais irritados, que acontecia isso. Então eles faziam a peça e acabava a peça. A Monte Azul, uma época, foi muito famosa. Você não imagina, lotava sábado e domingo. Vinha gente ali do Itaim, todos os negros ricos, não tinha ainda os meninos do Morumbi. Assistia a peça e falava, que lindo. Achei tão lindo vocês fazerem a peça, vocês fazem tão bem. Ou seja, é como se eles fossem despossuídos de pensamento. Um dia eu estou lá, pô, e uma menina era professora. Ela veio no ensaio triste, me chorando. O que está acontecendo? Não, bicho, eu fiz uma reunião lá na minha classe e o cara me falou uma coisa que eu não acredito. Como assim falou uma coisa que eu não acredito? Não, bicho, eu estou falando que ele tinha que estudar para a gente melhorar de vida, isso tudo que você me fala. Sabe o que ele me respondeu? É o melhor aluno meu. Eu nem imagino o que ele respondeu. O que, que ele quer? Ele quer trabalhar na bolsa? Ele também entenderia, não, Maia. Ele falou que só está estudando, bicho, e vai fazer faculdade, porque se ele ficar preso, ele quer ter cela especial. Aí eu falei, bicho, mas por que você está triste? Esse moleque é um gênio. Quero conhecer esse moleque. Pô, mas tudo é o contrário. Eu dizendo que ele era reacionário. Por quê? Então ele vai ser bandido? Quero conhecer esse moleque. Aí tinha o bar do Seu Dito, que é um bar que a gente bebia todo fim de semana, tá lá um moleque. Aí eu vi que ela chega com todo o respeito, o moleque era uma liderança mesmo, muito novinho, mas era uma liderança. E ele conversando falou, não, Maia, não é só isso, porque ajudar a minha família eu já ajudo, cara. Minha casa só come filé mignon. Né? A minha irmã agora, tô pensando, vou pôr numa escola particular aí em Santa Maria, porque isso não é para mim, mas ela é inteligente, eu sou meio burro. Mas não dá, já pensou você preso, cara? Pô, você já viu como é que é a cela do Jardim São Luís? Não vi, não. Eu falei, pô, bicho, é barra, 40, 50 negão de cabe 10. Não quero aquele negão encostado em mim, é um nojo, cheira ruim. Não quer saber disso, não, cara. Vou fazer a universidade. Falei, bicho, tem que escrever sobre isso, porque a gente se aproxima disso e não leva em consideração essa realidade. Aí escrevi. É inacreditável como nós somos preconceituosos. Primeiro que a crítica não escreveu. E a crítica, que era minha amiga, um dia chega aqui e falou, Maia, porra, é legalzinho, a Gisele faz bem, fulano de tal faz bem, mas, pô, você não é dramaturgo, entendeu? Por que você colocou na boca desse menino o que você pensa? Como que você pensa? Pô, eu nunca pensei em estudar para ficar em cela especial. Não, mas um moleque desse não tem uma articulação política dessa. Nota que incrível que é a sociedade, né? Aí eu falei, gente, contei esse fato na favela, pro grupo.
falei, isso que a gente está lutando aqui é para superar isso, porque eles não acreditam no que vocês pensam. Passa 2 meses, o Sânio, sou padrinho dele, posso contar isso, ele não ficará magoado, adoro o Sânio. Vem um dia lá, pô, mãe, tô mal mesmo. Por quê? Estou querendo fazer vestibular, mas eu sei que eu não vou passar. Então eu já vou logo me inscrever em Santa Amaro. Falei, se você inscrever em Santa Amaro, você sai do grupo. Pô, mas você não fala que a gente tem isso? Se você fizer vestibular na faculdade de Santa Amaro, eu te tiro do grupo, sabe? Mas eu vou fazer. Por que que você vai fazer, Sânio? Para quê? O que que você vai fazer? Você quer a cela especial, isso? Não. Para que que você quer fazer? Pô, porque eu preciso ter, preciso ter DRT. Preciso... Por que que você quer ter DRT, Sânio? Você não faz teatro aqui? Faço. Então, bicho, o que que você se realiza? O menino é um marceneiro de mão cheia, um ultra criativo. Esse menino fez o vestibular e foi aprovado. Ficou mal, bicho. Falei, Sânio, você não vem nos próximos 15 dias no ensaio, que eu não quero ser no ensaio. Até você vir aqui no grupo fazer uma autocrítica, porque você agiu burramente, você se subestimou. Se você se subestimou, você está fora do meu grupo. Passou 15 dias, veio o Sânio. Ô, gente, pô, besteira, né, meu? A gente tem que estudar o que a gente gosta, né? Mas tem razão e tal. Então, agora eu resolvi, eu sempre gostei disso. Eu tinha levado lá uma menina, voluntariamente, da aula de yoga. E ele era um excelente aluno, ela tinha dado bolsa para ele, nunca subestimou, porque ele queria estudar, isso era coisa de... E eu vou aceitar a bolsa, vou fazer o curso de yoga. Hoje ele é instrutor de yoga, puta do instrutor de yoga. Porque também a pessoa fica, se apega ao mesmo fetiche do cara. Então, o pavilhão era um pouco essa discussão, entendeu? Quer dizer, como quando chega na periferia essa ajuda, essa... Porque hoje o terceiro setor, veja como é tão sacana a ONG, né? Já criaram na FGV o estudo do terceiro setor. Sabe o que, que o terceiro setor, quando foi ajudar a Monte Azul, o primeiro conselho que ela deu? Dispensa mão de obra que está dando prejuízo. Sabe quem foi mandado embora? Sânio, Luizinho, o Ronaldo... Menino que nasceu dentro da favela, que se formou nisso daí, que dava um curso para terceiro, mas aí não era lucrativo, entre aspas. Reciclagem de imóveis, não. Vamos dispensar, vamos, esse dinheiro a gente usa em outras coisas, né? Esse fetiche vai na cabeça do moleque e o moleque reproduz do mesmo jeito. Essa coisa da ONG, da ajuda, e não estou aqui falando de BOPE, não, mas aquela cena do BOPE, que é reacionária, tudo, mas pensa naquilo que tem, a bonitinha classe média, vou lá fazer uma ueca, pobreza, entendeu? Porque dá um status, porque é o seguinte, não sei que estado aí, o dinheiro que dá para as ONGs cuidarem de pobre, daria para adotar, parece que 2, 3 cada um, ou seja, acabava com a pobreza no estado. Eu conheço fundação, não vou falar o nome, que o coordenador de projeto ganha 5 pau por mês. Então ele vai querer acabar com a pobreza? Né? Só se ele for trouxa, é a mesma coisa do Itaú, queria acabar com os juros, né? Você acha que o dono do Itaú quer acabar com os juros? Redemoinho. Você tem uma pauta imensa de agitação. Redemoinho. O Redemoinho foi o seguinte, o Redemoinho é muito parecido com... O Redemoinho é um movimento nacional, não sei se vocês sabem, que tem 29 grupos em 12 estados, só a região norte, não, em 15 estados, só o centro-oeste, ali um pouco, e o norte não está representado. O Chico Pelúcio, que é do Grupo Galpão, uma época, hoje eu vou menos, uma época eu ia muito para Belo Horizonte, tenho grandes amigos em Belo Horizonte. E ele sempre perguntava isso, quando teve no auge do AIDS contra a Barbárie, a gente foi várias vezes fazer discussões em Belo Horizonte e tal. E o Chico um dia falou assim, olha, eu estou pensando, mas acho que eu vou fazer um encontro aqui em Belo Horizonte, de uma coisa que é assim, convidar os grupos que têm espaço.
No fundo, não tinha muita politização. No início foi bem, o que isso já era uma politização. Os grupos que têm espaço, ou seja, condição sine qua non você convidado, é ele ter um espaço. Um espaço que necessariamente não precisa ser de apresentação, não é ter um teatro. Podia ser um espaço de ensaio, mas onde ele pudesse compartilhar. Aí ele fez uma primeira convocatória, o primeiro encontro tinha 27 grupos. E um movimento foi fundado com a ideia do quê? Que esses grupos, por terem seus espaços, poderiam, se articulados e organizados, formarem um grande circuito de troca, intercâmbio e circulação do bem simbólico no país, né? Dos trabalhos teatrais. Sem nenhuma outra amarração política. Tanto que tinha, por exemplo, esse grupo lá da Suíça cearense, né? Que o cara ganha dinheiro fazendo um festival imenso, mas ele estava lá. Tá? Depois, no segundo ano, ele desistiu. Fundado isso, o primeiro ano teve um manifesto que dizia sobre a cultura, dizia como, no fundo, a gente não estava ali. Isso foi interessante. Por sinal, os últimos movimentos políticos de teatro têm ensinado, os políticos deviam observar mais. Nenhum foi corporativista. Nem a lei de fomento é corporativista, se vocês souberem ler. Não foram movimentos que foram criados para reivindicar o meu, não. Então, o Redemoinho dizia isso, que ali era um espaço onde se socializava a criação teatral, fundamentais, do seu contato com a sociedade, bababá, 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 bababá. Esse foi o primeiro ano. Aí teve o segundo ano. O segundo ano já teve uma politizada, porque a gente viu que durante um ano, o fato somente de ter um espaço não aglutinava politicamente, era muito distinto a visão sobre o fazer teatral, sobre a gerência dos espaços. Então, se propôs a discutir modo de produção. Olha a loucura que a gente inventa. Para lá foi a dona Iná falar sobre modo de produção. E foi um ano problemático, no bom sentido, porque também foi um ano que entrou novos sócios. Então, você imagina, Iná, Camargo e Moreira conversando com o país sobre modo de produção. Num movimento que não começou a politizar. E o Moreira ainda foi pior, porque ele foi de manhã e foi embora à noite. Né? Ele falou e foi embora, né? Tirou o tio de campo. Nesse segundo ano, então, se viu que o grupo, o Redemoinho ainda era só um encontro desse aí, ninguém falava em nome dele, isso foi uma coisa desde o início posto, como no Artes quanto ao Barbário, não tinha pretensões políticas nenhuma, e pôs lá algumas tarefinhas para aquele ano, terceiro encontro foi em Campinas. Aí a gente viu, bicho, não adianta, né? Isso é um movimento nacional que, se ele não tiver uma aglutinação política, não tiver uma, não partidária, política, ele não tem sentido de existir, uma perda de tempo e tal, etc. Em Campinas, então, além dele ter uma carta que ele reivindicava o fim da lei ou por outros caminhos, não é bem o fim, o repúdio à Lei Rouanet como incentivo à produção cultural, a política do BNDES para financiamento, conservação e manutenção e reforma de espaços, a possibilidade de utilização de espaços públicos ociosos para ocupação cultural, babá, babá, ele decide virar movimento político. Esse encontro foi feito na antiga Estação Ferroviária de Campinas. Para virar movimento político foi um pau razoável. Né? Aí, o que é um movimento político? Então, que tem diretoria? Não, diretoria, pelo amor de Deus. Então, o que tem? Então, criaram uma coisa que se chama Conselho Nacional. São 7 pessoas de regiões diferentes que são os conselheiros. E nesse momento que ele vira movimento político, ele assume duas coisas. Primeiro, o Prêmio Brasileiro de Teatro. Não sei se todo mundo conhece, é uma lei parecida com a lei de fomento nacional. Ela tem umas outras características, ela é mais complexa, mas dividido por região, redigido pelo caríssimo Luiz Carlos Moreira. E o movimento também assume lutar por um Fundo Nacional de Cultura. Ou seja, posto que a Lei Rouanet não ajude em nada a cultura, a não ser os banqueiros, desculpa. A gente
redigir um Fundo Nacional de Cultura que contemplaria todas as artes. Né? Aí também o seu Moreira tem mil esquemas, é tudo democrático, são editais, transparentes, você se inscreve, tem as comissões julgadoras. Na atualidade, o que vai acontecer? No dia 3, agora 3, 4 e 5 de dezembro, terá um encontro em Porto Alegre, que é o quarto encontro. O Redemoinho não tem sede fixa. O ano que é feito a reunião, vota-se as próximas duas sedes que vão ser o encontro. E ele é aberto a quem entra. Como que você entra? Já que alguém pode perguntar. Você vai ao encontro. Aguenta os 3 dias que às vezes enche o saco, porque é das 8h30 da manhã até 12h30. É uma falação do cacete. E aí no fim, todo mundo olha para você e faz a seguinte pergunta: você quer entrar? E gozado que tem nego que é sádico, né? A gente fala, quero me inscrever. Aí todo mundo bate palma e fala, então você entrou. Parece que ia ter um julgamento imenso. Aí todo mundo bate e fala, então você agora também é do Redemoinho. Né? Uma palhaçada. Mas tem esse ritual, cara, tem que passar por ele. Então Redemoinho é um pouco isso. Ele agora está num momento como, ademais, o teatro brasileiro, numa crise, né? Porque, no fundo, aqui em São Paulo, depois da lei de fomento, o movimento sentou na cama, deitou na fama, né? Está num retrocesso terrível, numa retranca terrível. As pessoas estão desvirtuando a lei de fomento. Hoje ela está virando um grande edital de montagem, né? Baseado numa grande mentira. Qual é a grande mentira? A grande mentira é que para algumas pessoas aqui em São Paulo existem centenas de grupos. Aí que você pergunta para o cara, o que é um grupo para você? No fundo é um ajuntado de pessoas. Então, cria constrangimentos. Né? Você imagina um Zé Celso, um Zé Renato, eu ter que entrar no edital para concorrer com o Zé Celso. Um Zé Renato, um Edibal Piveta. Né? Eu acho isso... Mas esse é o nosso país, eu acho ridículo isso. Aí o cara fala assim, esses caras são os privilegiados, só eles é que ganham. Eu queria saber onde está o meu privilégio, porque eu, do fomento, eu não levo um tusta, bicho. Um tusta. Para a gente ter uma ideia, isso tem que ficar registrado. Do projeto nosso, no último que ganhou, foi cortado 45%, e pela lei de fomento, redigida por nós mesmos, isso eu estou me culpando, porque eu fui um dos que ajudei a redigir. Temos que realizar 100%. Então, que privilégio que eu tenho de ganhar fomento? Se eu sou canalha, tudo bem, eu minto e tal, mas se eu não sou canalha, não é privilégio nenhum. Mas está nesse refluxo. E nacionalmente, o movimento está num refluxo. Quer ver, por exemplo, ensaio aberto no Rio de Janeiro faliu. Um grupo de 15 anos faliu. O Vila Velha em Salvador, que é um movimento importante, que abriga 6 grupos importantes, né, está em grandes dificuldades para pagar a conta no final do mês. Teatro Fábrica fechou com a anuência de todos os sócios da cooperativa, o que é mais absurdo. Isso é suicídio. Isso é autofagia, de ignorância, de alienado. Eu não posso admitir que quem produz teatro vota para fechar o teatro porque talvez subisse na mensalidade que ele paga R$4. É a mesma coisa que se eu tivesse numa cooperativa de leite, votasse para vender as vacas. Você conversa com as pessoas, é um olhar meio blasé, não é mais alienado, não pode usar essa palavra. Um olhar meio blasé, assim. Mas crise, Maia, do que você está falando? Eu vim agora do festival, não sei de onde, tão lindo, todo mundo tão contente. Né? Ah, eu vou agora para a Europa, não sei aonde. Ah, eu vim, não sei de onde.
um cerco profundo da censura. E hoje é difícil de denunciar. Isso o Otto Lara Rezende tem razão. Só no câncer a gente é solidário. Não há como denunciar que hoje no Brasil há um grande alargamento da censura. Tem que ser dito isso. Centro Cultural Banco do Brasil é censor. Sesc São Paulo é censor. Itaú Cultural é censor. Tudo com dinheiro público. Isso que eu não me conformo. Porque são todos projetos pagos com dinheiro público. Por que que eu estou chamando de censor? Aqui esse grupo viveu isso. É o dia que me queiras. O Belenzinho chega para a gente num ar de bondade e os trouxas acreditar, queremos comprar de vocês a estreia do É o Dia que me queiras. Mas para isso teremos que ver um ensaio. Veja como a gente é idiota, veja o que a miséria embute no, de ignorância no cabelo, na cabeça dele. Tá bom, então vamos fazer um ensaio para vocês. Fizemos o ensaio. Passa-se os dias e não há retorno. Estranho, né? Porque já estava tudo certo. Queremos muito, vocês são lindos, geniais. E aí, como é que é? Vamos assinar o contrato? Não, está tudo certo, nós vamos assinar o contrato, sim. Mas é, tem um pessoal aqui que também precisa ver para ver a adequação do espaço, como é que é? Ah, é, os trouxas de novo. Ah, tá bom, a gente faz o ensaio. Nota, veja que é pior que a censura federal da ditadura, porque era só um ensaio para censura, aqui já é o segundo. Vieram mais quatro, né? Sentaram os idiotas assim. E eu me sinto opulha, né? Porque eu sou uma pessoa que não consigo fazer prova. Eu não tiro nota. Isso, por sinal, foi um grande mal que eu fiz para minha mãe. Não consegui passar num exame do Banco do Brasil. Consigo, não consigo fazer. Assistiram o ensaio, saíram com a cara risonha assim. Tá. Passa-se o tempo. E aí, amor? Não, está quase certo, quase certo. Agora, para fechar, mesmo agora, vai mesmo agora o coordenador do Bem Longinho, porque ele vai dar a palavra final, mas está tudo certo. Não compraram. E não disseram por que não compraram. Mas fala, mas isso é um caso, mãe. Vou contar outro. Amigas nossas. Duas pessoas adoráveis. Juliana Bolsonaro, qual é a Balsa Lobo, qual é a parceira dela? Marina. A Marina. Olha que genial. Duas meninas que você olha, não tem nem jeito de censurar a casa. A Juliana porque é maluca, a Marina porque é um menino quietinho, bonitinho, todo mundo quer para a nora, né? Eu, se tivesse viva, essa é minha nora. Vão vender o espetáculo para o Sesc. Venderam, tudo compraram. Então. Aí um dia está lá em casa, Marina. Toca o telefone, ela atende, é alguém do Sesc. Quem está falando? Marina, ah, que é o Sesc, olha, legal, nós estamos aqui, compramos o seu espetáculo, né? Estamos aqui agora discutindo aqui, porque vamos fazer um fold, e queremos discutir o seguinte, olha, pensa bem, não dá, né, pô, para pôr no fold o nome do grupo de vocês, Las Cabaças? É meio estranho, né, um grupo chama Las Cabaças? Aí a Marina, bicho, que é uma menina muito, né, tímida, humilde, não reagiu, né? Falou, bom, vê aí e tal, vou ligar para a Juliana. Ligou para nós, ela era uma desbocada maluca, porque para fazer o ninguém que ela fazia pelada, só podia ser maluca. Mas como? Las Cabaças não pode? Não, não vai mudar, não. Se mudar o nome, a gente não vê. Então, aí ela fez um arrazoado, porque elas estavam pensando que era cabaço. Então ela teve que ir no dicionário do Rouanet dizer que era uma cabaça. Porque é cabaça, porque a gente usa uma cabaça, a gente é cabaça, entendeu? Você acredita nisso, bicho? No século XXI? Aí você conta isso, eu acredito que mesmo aqui dentro tem um monte de gente que fala, Maia, bicho, é fogo, ele mente. Isso não acontece com o César. Não é possível, é uma entidade tão democrática. É tão democrática que é o único serviço social do comércio que não tem um comerciante balconista no conselho, né? Você conhece alguém? Conheço. Conhece alguém no conselho do SESC que é comerciário? Não. Eu podia reivindicar, porque eu fui comerciário.
Então, essa é a crise que a gente está vivendo, e está duro de alertar as pessoas para isso. E por que que isso é importante? Porque o Folias quer fazer política partidária, porque o Folias quer derrubar o Celso Fratelli, porque o Folias quer eleger o Arthur Virgílio ano que vem, porque o Folias... Não, gente, porque isso reflete, às vezes, no teatrinho ruim que a gente faz. Você vê que hoje são difíceis os espetáculos que têm potência. Que têm potência. Não é você ver, às vezes, tecnicamente é lindo, o texto é lindo, entendeu? O texto já é mais difícil, mas é lindo e tal, mas não tem potência. Você não sabe por que que a pessoa está fazendo aquilo. É um teatro que não abdicou, como diz o Plínio Marcos, abdicou, bicho, da sexualidade dele. Eles estão castados, nós estamos castados, nós não temos libido. É um teatro sem libido. Ele dizia, não se faz teatro sem pau e aquilo que eu não vou falar o nome aqui porque está gravando. Não se faz, nós estamos tentando fazer. Porque, no fundo, a gente está tentando sobreviver, não é nem resistir. É sobreviver. E o teatro da sobrevivência é o teatro do lumpen. Então, eu penso, peraí, se eu montar esse assunto, fulano então não compra, tal. Se eu não escolher esse ator, pô, ele não vai me chamar. E isso também, eu estou falando, não é só do jovem, não é só do velho. Estou falando, às vezes, de gente que diz que é revolucionário. Camarada tem um discurso revolucionário. E o teatrinho dele não tem potência, é isso, é uma coisa entregue, uma coisa pífia. Então é a dramaturgia. Outro dia tem um debate na FUNAI, dramaturgia, que eu fiquei envergonhado. O português maluco diz assim, eu agora quero publicar minhas peças, estou escrevendo em inglês, porque eu quero entrar no Alemanha. Eu falei, rapaz, tu está completamente enganado. Se tu é português, primeiro que, como diria meu professor Paulo Arendt, citei o Paulo Arendt, você nunca escreverá como Hegel. Você já tomou essa consciência português? Então você devia estar preocupado é com o Brasil, rapaz. Aqui tem 180 milhões de pessoas. Não é aquele quintalzinho da Espanha que são seis, não, rapaz. O outro, que era um brasileiro, falava assim, não, bicho, porque eu fiz o Royal Fulton. Eles gostam de falar, né? Aquilo é tudo organizado, publicar a minha peça. Aqui nós precisamos azeitar nossa relação com o ministério, porque, veja bem, eu aqui não tenho nada, eu que tenho que pôr dinheiro para produzir minha peça, eu que tenho que pagar para publicar minha peça. Meu camarada, você tem razão. O que nós temos que azeitar é a tua vida. Sabe por quê? Tu precisa voltar a ser cidadão, rapaz. Eu não pedi para você ser escritor. Por que que eu vou dar o imposto para você escrever? Tu vai à luta, porra. Porque se a Inglaterra as condições são assim, é porque a sociedade lutou para que chegasse a essas condições. E aqui tu quer ficar na tua casa vendendo uns artiguinhos para Folha, né? Para essas revistinhas da TAM que tu vende, safada. E eu vou ajeitar a tua vida para você fazer teu teatrinho. Mas por quê? O que que me interessa teu teatrinho? Quem disse que o teu teatrinho me interessa socialmente? Quem disse que eu estou preocupado se é homenagem a Troar ou não, ou é troca-troca ou não? Estou preocupado com isso. Faz para tua família lá, porra. Então, nota, isso é um embutimento que aí vai retirando, né? Do que deveria ser. Porque é o seguinte... Eu estava conversando hoje com o menino. Você tem duas opções em qualquer ramo, né? Seja arte, seja artes visuais, cinema. Que é assim, um é, por que que eu faço teatro? Aqui no Folias a gente já discutiu isso. É para ganhar dinheiro? Então vamos dizer que na Assembleia, junto com os conselheiros, falassem, é, então está tudo errado. Tudo errado. Isso aqui está tudo errado. Gente, tudo errado. O palco não pode ser maior que a plateia, entendeu? O café não pode ser essa coisa que é, essa entrada está errada, vocês não podem montar peça com 17 gente, não pode montar peça do filho da Dona Palmira, monta Shakespeare, não viu que o Otelo deu certo? Entendeu? Todo mundo achou que vocês eram gente? Está tudo errado. Não, mas não é para ganhar dinheiro. Então, bicho, peraí, vamos ver então o que que nós temos que fazer. Pode ser que tenha coisa errada.
Não quer dizer que quem escolheu ganhar dinheiro seja pior ou melhor que a gente, não é isso. Só que deixaria de encher o nosso saco, de atravancar o nosso saco, não é isso? Por exemplo, o Juca de Oliveira não me enche o saco. Ele faz o teatrinho dele, eu não vou ver. Ele ganha o dinheirinho dele, não me enche o saco. Ele só me enche o saco quando vai falar para a Globo lá do manifesto contra a censura, né? É gozado a Globo lançar um manifesto contra a censura. Ela censurou todo mundo, né? Então é uma... Então é uma coisa doentia, continua censurando. Então é uma coisa doentia, isso ele me enche o saco. Tirando isso, bicho, deixa ele falar o teatro dele com a Bibi Ferreira, eu não vou lá ver. Não vou porque eu tenho miopia, gasta a vista. E segundo que eu já estou meio surdo mesmo, não quero ouvir aquele trem. Então, tudo bem, se ele estivesse no movimento, me enchia o saco, né? Acontece que tem no movimento um monte desses que não deram certo, como o Juca, que fica enchendo o saco brincando de subemprego, de subempresa. Né? E aí a imprensa é viva, porque a imprensa tem a bola da vez, não tem? Ela elege a bola da vez. Então você vê. O cara começa. Por sinal, eu sempre digo, tem aquela bola da vez dela dos anos 80, que agora faz um teatrinho dentro de ônibus aqui na Rua Augusta. Né? Era o gênio da raça, sumiu o gênio da raça. Por quê? Porque o mercado precisa de novidade. Eu fico criando novidades. Ele não quer uma vou usar essa palavra, uma institucionalização do teatro, não no sentido do apego antigo, uma institucionalização assim, dele ser um direito reconhecido pelo Estado do cidadão. Essa que é a verdade. A cultura é um direito elementar do cidadão, está na Constituinte. Né? Ele não quer isso, ele quer justamente que fica pipocando. Né? Fica pipocando. É tão ridículo isso, que agora eu vou fazer aqui meu proselitismo como dramaturgo, nós somos tão sem potência que o prêmio Shell não indicou autor e a classe se calou. Não há indicação de autor no primeiro semestre. Eu, no meu blog, reclamei. E reclamei fiduciariamente. Porque estou me lixando para o prêmio Shell, não mudaria nada, mas os 8 pau ajudaria eu pagar a minha dívida do meu cartão de crédito. Mas a categoria não falou nada. Nada. E quem não deu o prêmio são pessoas que vivem no nosso meio atravancando o meu saco. E aí eles têm desculpas assim, por exemplo. Oresteia, né? Monta todo dia, né? Quem não viu Oresteia agora, talvez quinta-feira que vem estreia outra. O ano que vem deve estrear 3. Eles até vieram ver. Aí eu não pergunto essas coisas, que eu não me dou com eles. Mas teve um colega nosso que perguntou. Falou, bicho, vocês foram ver Oresteia? Não, Oresteia nós vamos deixar, acho que é um caso para averiguar no segundo semestre. Aí você fala, mas você está falando tudo isso, por que você está brigando com o Prêmio Michel? Estou brigando, você tem que constranger. Eu quero saber por que você não falou. Isso nós deixamos de fazer, porque todo mundo quer ficar bem com todo mundo. Por exemplo, no Brasil, tem 5 pessoas que são curadores de festival nacional. Vocês sabiam disso? Alerta, grupo jovens, fica barato. Só tem que fazer 5 projetinho xerografado. Eles dominam os festivais nacionais. Agora, fiquem sabendo o seguinte, que como teatro brasileiro, vocês vão ficar marcando passo para as companhias estrangeiras. Vão ganhar uma merda, vão pegar os piores horários, entendeu? Porque quem vai ganhar bem são os estrangeiros, que terão os melhores horários, melhores teatros, as melhores condições. Essa é a realidade que a gente vive. Aí o que acontece quando você toma uma posição? Eu, por exemplo, não faço parte da historiografia dramática, dramatúrgica de São Paulo. Nenhum compêndio você encontrará. E às vezes quem escreve são pessoas que quando eram pobres estavam lá na minha origem. Andaram comigo. Eu não faço parte, eu não sou citado. Acho do caralho. Mas eu não sou citado, eu denuncio. Porque isso é censura. Da geração que está aí, poucas pessoas em 37 anos de teatro têm o número de estreia que eu tenho, por exemplo. Pode ser uma merda meus textos, mas não tem o número de estreia que eu tenho.
Por que que é isso? Porque a gente não acredita que o teatro é uma luta ideológica. Um texto não é impune. É impune para esses jovens que tá querendo uma carreira, tá não sei o quê, eu tô escrevendo aqui, pensando que um dia eu vou ser convidado para Malhação, ou então escrever dance, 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 né? Puta, tu imagina, bicho? Nós temos um companheiro com a criatividade de um companheiro, tá escrevendo dance, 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 tava lá no Parlapatões, tem o Claudinei, o outro lá, como é que chama? Não, o Raul, né, o Hugo. Bom, um deles está fazendo dance, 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 é motivo de gozação. Porque a pessoa está pensando nisso. Porque é a concessão da concessão da concessão. Fala, mas eu separo uma coisa. E é gozado, camarada, vou ler. Para escrever a pecinha do Small Institute, eu li o camarada Trotsky. Muito bem. Muito bem, né? Você vê que eu estou ficando um neo-stalinista moderno. E ele tem um negócio que ele fala que é bacana sobre o trabalho do intelectual. Ele fala assim, veja bem, o eletricista pode ir na casa do banqueiro, do presidente da República, sei lá, do Renan Calheiros, no Itaú Cultural, ele troca a tomada, troca a luz, tá, etc. Entendeu? E vai embora, ele não vendeu nada. O autor teatral, não. Se ele entrar no Itaú, ele está em jogo vender a alma dele. Se ele for no Centro Cultural Banco Brasil, está vendendo a alma dele. A gente lê camarada pouco o Fausto. Trotsky, 1910. 1910. Mas a gente esquece essas coisitas. Né? Eu não quero que todo mundo seja trotskista, porque seria um saco. Mas o que eu estou querendo dizer... Nem sei, porque a entrevista seria sobre dramaturgia, né? Então, eu estou falando assim... Eu estou querendo dizer isso porque, às vezes, a gente esquece, e voltando atrás na tua pergunta de formação, né, de como o dia a dia do simplório cidadão que nós somos, ele é fundamental na constituição do seu fazer artístico. Eu vi as conversas aqui do Eldir. Fazia anos que eu não ficava em camarim, aí você vê, aí vem a Beth e conta dos problemas, né, que teve na escola, o que não teve, o que teve no dia, vem a Simone e conta, vem, tinha lá a Patrícia, falava aqui da administração. Você vai vendo como isso, de alguma maneira, é uma teia invisível que tece o trabalho dessas atrizes, desses atores. Aí você vê o cara anódido, é anódido, né? O cara anódido é anódido, ele não tem o que falar, ele é anódido. Não é isso? Ele até pode fazer bem, é bonito. Rapaz, que troço gozado isso. É tipo Coca-Cola, né? Coca-Cola, para que ela é bom, ela não foi feita, né? Que é desentupipiã. Então, há coisas que a gente vai, na estrada, vai perdendo, né? E por uma grande campanha da imprensa que nos diz... que esse teatro dito panfletário, porque é chamado como panfletário, por exemplo, no Folias, as pessoas mais amiguinhas nossas da grande imprensa, quando faz crítica, começam assim, achando que estão nos elogiando. O Folias, esse grupo militante da Santa Cecília, já nos classificou. Nota sutilmente como houve uma censura aí? Houve uma censura, ela não falou ainda da obra. E ela achou que está falando a nosso favor. Você ainda tem que agradecer. Obrigado, querida. Tão lindo. A Nani faz esse papel. Ela é fortona. Obrigado, querida. Ai, querida. Que bom você fez isso. Ponto isso. Mas está acabando a fita e acabou, né? Ninguém tem mais nada a perguntar. Não, Maia, só é uma contraprova do que você está falando. Hoje, exatamente hoje, na Folha, a propósito de comentar a greve dos eletricistas da Broadway, um crítico da Folha falou sobre os espetáculos que não estão sendo apresentados. Você sabe o que é gozado? Eu li uma coisa da Broadway, é genial, bicho. Eu acho que você sempre fala que americano é sério. Eu não posso entrar lá porque não me dão um passaporte, mas... Eu, se vou nascer, eu quero nascer na outra geração, vira-lata, rico americano.
Porque é o seguinte, bicho, na passeata de hoje tinha turista. Turistas. Porque virou uma atração. É tão legal fazer política lá, ninguém apanha, vira cinema, né? Então tá turistada tudo. Ai, aí chega em casa e fala, ai, mamãe, fui tão revolucionária, tava do lado do Henry Ford. Ai, invadimos o estúdio, a câmera ligou, eu falei um monte de palavrão. Fuck you, fuck you, fuck. Ninguém bateu em mim, né? Aí eu fico pensando, será que o cara vai em Caracas e vai numa manifestação anti-chavista pra tomar uns porretos, assim? Mas, né? Seria bacana, o Chaves devia organizar isso, né? Umas excursão, né? Mas essa passeata era de apoio aos escritores que estão em greve. E é gozado que começou só os escritores. Hoje aderiram os atores. Né? Aqui jamais terá isso, até porque a gente não tem emprego. Como diria o Maurício Trachtenberg. O Maurício Trachtenberg, o saudoso Maurício Trachtenberg, a gente fez um projeto do Sindicato Jardim, chama Auê no Sindicato. Olha o absurdo. Gestão do Moreira e Esther Góes. Então, só poderia dar isso. Né? Então, isso era para ser um circuito teatral nos sindicatos. Então, fomos fazer o lançamento no Sindicato dos Metalúrgicos de Santos. É legal porque eles têm um grupo até hoje lá. Isso ficou. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, alguma coisa vocês vão poder pôr no meu negócio do túmulo lá. Em Santos ficou um grupinho. Bom. E aí desceu o Maurício Trachtenberg num ônibus, ele era muito gozado, né? Tímido, ele ria assim, tudo ele ria baixinho, muito educado. Aí nós fizemos lá uma manifestação revolucionária, isso no meio da ditadura. Moreira discursou, eu discursei, a Bia discursou, um monte de gente discursou, viemos embora, ele no ônibus. Subindo, só tinha cheiro. Aí ele fala assim, Bia, chama o Maio Moreira aqui. Aí chama a Maio Moreira. Senta aqui. Olha, vamos fazer o seguinte. Não fala mais classe. Vocês não são classe. Vocês são lumpen. Classe é quem vende a força de trabalho. Ninguém quer comprar a força de trabalho de vocês. Então, vocês não vão fazer a revolução se vocês não acertarem o nome. É lumpenzinato. Vocês são lumpens. Bia, eu já falei isso em casa para você várias vezes. É lumpen. Não fala classe. Nós somos uma classe. Lumpen não tem classe. Gênia, isso lançando um movimento cultural no sindicato, pelo sindicato dos artistas. Bom. Tem mais uns 2 minutos? Tem? 2. Eu queria uma última pergunta, assim, rapidinha. Nós estamos agora ensaiando o Cabaré da Santa, e é uma experiência interessante porque está sendo escrita a 4 mãos, tem um diálogo aí interessante entre você e o Jorge. Queria, assim, rapidamente, nesse tempo que a gente tem, que você comentasse um pouquinho isso. Isso foi outra coisa do Marco, foi bacana, não conheci o Jorge, ele é bem novinho, né? E a gente não tinha muito assunto, estava contando essa história para o Paulo. O Paulo é uma coisa interessante, Paulo Arantes e Otília. O Marco está lá em Portugal, a gente está com medo dele fazer bobagem, né? Então, o Fulias pagou uma passagem, eles foram ver o ensaio lá. Falaram que está legal, diz que ele está acertando. É, tem 4h10, mas está legal. Para português, eles estão adorando. Espetáculo 4h10 para português, assim, é uma coisa que eles vão, saem e voltam na semana que vem. Mas, enfim, aí ele apresentou o Jorge, que é do Porto, né? Por que vocês não escrevem uma peça 4 mãos? Vamos escrever uma, porque a gente tem um convênio com o Teatrão que faz parte do Jorge Loro. Aí, não, que assunto, Marco? Ah, vocês inventam, pô, vocês têm que inventar. Também não quer que eu vou inventar o assunto, eu já apresentei os dois. Aí eu tinha encontrado um livro fantástico do Fradique Mendes, chama A História do Brasil Escrita pelo Método Confuso. Quem não leu tem que ler, gente. É uma das obras raríssimas, primas da cultura brasileira. Aí escrevi um e-mail para o português. Ó, encontrei esse livro, assim, assim, você conhece e tal? Não, então manda para mim, manda. Mandei o livro. Aí volta ele depois de uns 15 dias, porque ele é o único português baiano, ele detesta trabalhar. Bicho, se ele tivesse nascido na Bahia, era um preguiçoso de legítima causa. Falou, ai, que interessante, aqui também, em vez de ter um Mendes Fradique, tem um Fradique Mendes. Ele também faz umas piadas assim. Por que não usamos os dois? Tá bem, então vamos começar a usar essa piada. E aí, por e-mail, durante meses, a gente ficou trocando, né? Escrevendo cena, reescrevendo. Aí ele conseguiu uma bolsa. Isso é uma coisa legal de país
em que a cultura é uma questão de Estado. Né? Ele se inscreveu numa bolsa em que permite você fazer esse intercâmbio. Aí ele veio, ficou aqui comigo, a gente ficou... A primeira vez que ele veio, ficamos um mês junto, reescrevendo, lendo. Voltou, depois ele voltou mais uma vez. O que foi legal, que a gente combinou, eu acho, nesse processo, é assim, que nenhum teve vaidade, que nenhum mudava tudo. Por sinal, ele ficou de terminar o texto, terminou, né? Mas ainda ele disse que uma hora ainda vai mandar aquilo que a gente combinou. Vamos ver se não mandar, eu tento fazer. Mas a gente não mudou assim, por exemplo, o que ele escreveu em português castiço, ficou em português castiço. O que eu escrevi em brasileiro ignorante, ficou brasileiro ignorante. E era para ser mesmo essa fusão. E a história, não sei, aí você diz, eu acho divertida a história. Eu acredito que quando veio o Chico Beja aqui, que é um dos cenógrafos famosos, né, da Europa, de Portugal, onde é famoso, quando veio o Fragateiro, né, a gente conversou muito isso. O único meio, num sistema globalizado, sacana, cheio de censura, de fazer intercâmbios reais, seria não passar pela oficialidade. Né? Tenho conversado com uns amigos que estão no poder, às vezes eu converso isso. O que é não passar pela oficialidade? Todo intercâmbio que você faz pela oficialidade é a comemoração do Brasil na França. Alguns ganham dinheiro e não fica nada. Agora vai ter a França no Brasil e não fica nada. É o que eu chamo de festa do quiabo. Porque não é real. Não há troca de fato. É um compadrio. Como o jogo de dinheiro é muito grande, a luta é selvagem. É mais para ganhar o dinheiro do que para realizar um intercâmbio. E essa coisa do Jorge prova isso. Depois, quando veio aqui o diretor do Dom Maria II de Portugal, prova isso. Quando são instituições pequenas, ela de fato pode acontecer. Não é? Bastaria ter uma pequena ajuda, por exemplo. Sei lá, por exemplo, o Marco está lá de novo em Portugal dirigindo. Né? Ele poderia, talvez, se tivesse um programa como esse, uma política pública, é? Ele ter levado 2, 3 atores que ficassem lá 2, 3 meses. Por sinal, Portugal tem isso. O Fragateiro estava me dizendo que eles fizeram uma montagem com a França aqui, que é um Molière. Olha que genial, que estreou em Paris, né? E com metade do elenco é português, metade do elenco é francês. Olha que genial, os franceses ficaram 2 meses na França, os portugueses, depois os portugueses. E o que parece que é mais fantástico é o seguinte: quem fala português, quem fala francês, e fizeram Molière. Você imagina a riqueza do convívio desses dois elencos. Isso, se é feito oficialmente, custa uma fortuna. Se não é feito, eu vejo aqui, ó, Parlapatões acabou de fazer um encontro que trouxe 6 grupos de fora, um filósofo de Minas, teve lá o Sérgio Carvalho, teve a Rosiane Trota, teve debate, teve com uma ninharia de dinheiro que você fala, bicho, não é possível. Aí você pega Porto Alegre em cena, 2 milhões. Curitiba, Festival de Curitiba, 6 milhões. Onde eles põem esse dinheiro, bicho? Onde eles colocam esse dinheiro? Então a experiência com o Jorge Lourasso foi mais do que... Para mim foi muito enriquecedor de estar trabalhando com um dramaturgo português. E mais jovem. Ele é muito legal, Jorge. Ele é só preguiçoso, mas ele é um moleque que eu gosto muito. Ele guarda uma rede. Mas essa experiência é muito rica, né? E o que é mais interessante é que depois monta lá, monta aqui e monta lá. Né? Então são duas visões também diferentes, é legal. Né? A gente também não sabe apoiar. O Celso lançou uma coisa agora que a gente não está dando importância. E eu estou falando isso num tempo que puxar o saco do Celso. Conheço o Celso há mais de 30 anos, ele era do núcleo, bicho. Conheço o Celso há muitos anos, né? Que é bolsa de dramaturgia. Tinha um prêmio de dramaturgia que era uma droga. Você pega os últimos prêmios, tem até amigo meu lá que ganhou. Mas são textos que são muito ruins. Eu digo, quantos desses textos vocês viram ser montados?
é lógico, o país é injusto, não é culpa do autor, nada, mas é uma coisa que não vai para frente, porque que adianta você dar um prêmio para o cara, é publicado, isso não vai para lugar nenhum, manda para as bibliotecas, a bibliotecária some com aquilo, não vira nada para o autor. A bolsa é genial, o cara ganha uma quantia de dinheiro para durante 10 meses desenvolver um projeto de dramaturgia. Que a comissão aprovou. Eu acho isso importantíssimo. A continuidade disso era, que é o que eu falei para ele, né? Então vamos ver se depois desses que ganharem essa bolsa, se aí se escolhe um ou dois que sejam, entre aspas, melhores, mas nesse sentido, para dar concretude de montar, além de editar, de montar. Né? Porque o que nos interessa é que no Brasil você só pensa a produção. É só edital de montagem, é só edital de montagem. Então nunca nós saímos do mesmo lugar. E nunca foi para a classe teatral o problema ter dinheiro para montar. Você vai falar, puta, que loucura, Maia, que você está falando isso. Não é o gargalo da nossa maior censura. É lógico que precisa de dinheiro para produzir, mas não é. O que é o gargalo nosso é você ter uma peça como Oresteia, que levou 2 anos para ser feita, e você não tem condições para viajar com uma peça dessa. Não existe possibilidade. Não há dinheiro para isso. Até nos editais oficiais que existem, o dinheiro é uma bobagem. O último edital que saiu de circulação aqui em São Paulo é 30 mil reais. 30 mil reais só dá para você ficar com dinheiro se for um monólogo. Vai você e a tua mãe no carro. É lógico, por isso que é o teatro. É, porque o nosso teatro hoje é convencional. É convencional. Melhor coisa, eu falo, pô, convido a Beth, dou para ela lá umas albobrinhas para ela falar, vou eu e ela no carro dirigindo, né? Levo uma cadeira e esse copo só que dá para embalar. A cadeira não é essa, Beth, a gente já pega lá mesmo. Tá? Essa cadeira já não cabe. É, acho uma cadeira. Então, o nosso teatro está ficando isso. Eu estava contando, o último Porto Alegre em Cena, tinha lá 38 espetáculos. Falei, que maravilha, gente. Lendo engano. Como é que eram os 38 espetáculos? Eu acho isso até legal se não fosse por sacanagem econômica. Por exemplo, 6 espetáculos eram num grupo que eles trouxeram do Uruguai, entendeu? Que eram 5 pessoas e que tinha um espetáculo de 5, depois tinha um outro de 2, depois tinha um de 1, depois tinha um que era um anão, que era meio, depois tinha a mãe do cara. Então, no fundo, ali só ali já dava 6 espetáculos. Ah, trouxeram da Argentina a Norma Leandro. Então, porra, você fala, pô, caralho, mas puta do espetáculo. Não, era uma coisa dessa que ela acho que inventou em Las Vegas para viver, né? Que era ela, e ela tem categoria, por isso que ela devia falar uns textos do Ibis. E ela tem categoria para isso. Então era outro espetáculo. Porque também isso conforma a nossa dramaturgia. Há inclusive grupos que deveriam ser ONGs sociais, mas faz teatro, que também estão desenvolvendo uma larga dramaturgia para coisa pequena. Né? Até porque ele não tem teatro aqui, não pode ser chamado teatro. Então tem que ser, inclusive, não é nem monólogo. Se puder ser projeção de slide com voz off, é melhor. Então o teatro vai acabando. No Brasil, você tem uma peça com 12 pessoas, como a gente tem, 15, é crime. O cara te olha com desdém, porque teatro não é isso. Agora, é interessante que aí ele traz um diretor como o Castoff, que eu adoro, lendo as coisas dele, né? E dá uma fortuna de dinheiro para ele, em um mês, juntar Nelson Rodrigues com Rainer Miller. Bicho, me desculpa, mas a colonização já ficou lá atrás, já trouxeram espelhinho, não me venha encher o saco. Isso é picaretagem internacional, ou seja, o cara vem disputar fundo público nacional aqui porque na Europa está minguando. Não é outra coisa. Pode ser bacana, eu sei que a categoria ficou entusiasmado, ai que lindo que foi, entendeu? Porque nós, tudo que for colonizado, é que nem a seleção brasileira. Vou tocar nesse assunto como dramaturgo. Elano seria convocado para a seleção brasileira se jogasse no Santos? Alex, zagueiro, seria convocado se jogasse aqui no Brasil? Não. Diego, que tem 1,60m, parece que sempre ele está no juvenil, seria convocado? Não.
Michael, não sei quem é esse Michael. Gilberto, quem é esse cara? Não sei. Mas por que que eles estão na seleção? Isso é, dramaturgicamente, a imagem do governo Lula para esse país. Porque eles têm passaporte, então eles são melhores que nós. Você nesse país só é alguma coisa se você não estiver nesse país. Não é à toa que o presidente na Espanha falou assim, como eu gosto de viajar. Por sinal, eles gostariam que a sede não fosse em Brasília, fosse talvez em Paris, fosse talvez em Lisboa, eles fossem presidente do Brasil, mas eles moravam lá fora. De vez em quando eles vinham ver aqui como é que está o pasto, como é que está essa criolada, como é que está esses Beuzebu, né? Esse canavial. Então, onde eu fiquei vendo, minha mulher fica puta da vida porque eu xingo, dou soco no sofá. Você vai morrer do coração. Essa seleção não é minha, gente. Não tem ninguém. Eu sou de um tempo da seleção que você entrava e tinha o cara do Botafogo, o cara do Santos. A seleção, quem que está jogando na seleção? Milan, Real Madrid, Barcelona, CSKA. Vocês vão dizer para mim assim, puta merda, mas quem que mandou vir no Folias ouvir esse cara dar essa entrevista? Também é culpa do Zeca e ele que edite isso, senão eu vou ficar muito bravo. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, porque isso é um retrato do país. Eles estão dizendo o seguinte, você aqui não é nada. É pior do que a frase do Paulo Emílio Salles Gomes, que eu não vou saber relembrar. Que nós não somos estrangeiros, como é que é? Como é que é essa fala do Paulo Emílio? Bom, nós não somos estrangeiros porque nós não somos nada. Estou simplificando. Tem um cineasta. Fala, meu filho. Tu trabalha na Cinemateca. Eu vou dizer para o Calil te mandar embora que você não sabe a frase do Paulo Emílio. Mas é uma coisa assim, nós não nos sentimos estrangeiros porque nós não somos ninguém mesmo. A seleção é um retrato disso. O teatro nosso é um retrato disso. Em termos dramatúrgicos, há anos, nós tivemos primeiro a invasão do terceiro teatro, né? Que veio aqui o seu Eugênio Barba com a sua sandália, né? Sua sandália de jesuíta desbravador e quis nos ensinar a fazer teatro como ele. O terceiro teatro foi isso, né? Todo mundo só fazia o terceiro teatro. Aqui só tinha um bando de índio, né? Agora, a invasão é diferente. Quer dizer, eles continuam vindo porque lá o fundo público está acabando. Né? Mas agora é curso de dramaturgia. Não estou falando que não é legal. Não estou sendo xenófobo. Mas é interessante a gente escrever a inglês, não é? Escrever a francês. Porque eles sabem onde investir. Eles sabem aonde investir. Porque eles sabem, e a dramaturgia que eles têm mandado para cá, me desculpe, com rara exceção, é muito ruim. É muito ruim. O que o teatro comercial tem comprado de dramaturgia estrangeira é muito pior que a dramaturgia brasileira. Muito pior. Tem um arzinho modernoso, às vezes, né? Como essa inglesa que gosta de um suicídio de preto, caralho. Entendeu? Não tenho nada a ver com isso, bicho. Ela que o deprê dela vai morar na Bélgica, que chove 6 meses, bicho. Não mora na Bélgica. Mas aí é um gênio. É um gênio. Porque nós estamos regredindo. Lá atrás, como diria o camarada do Franz Fanon, vai dizer, puta, mas é dinossauro mesmo, deserdados da terra. Quer dizer, nós estamos voltando lá atrás, bicho, uma coisa que fica dependendo da anuência do meu colonizador. Ai, será que eu sou? Ai, gente. Seleção brasileira é um exemplo disso. A não indicação do prêmio Shell é um exemplo disso. E o prêmio Shell, não sei se vocês souberam, teve um ano, eu adoro o prêmio Shell pelas histórias depois. Que eles dão um jantar, né? Teve um ano que eles contaram errado as pessoas que iam. O Brian que contou isso para mim, o Brian Penny. Então você, para comer, você tinha que ficar atrás do outro, assim, ó, rápido, né? Porque o cara comia, aí saía, se sentava para pegar o prato, tá entendendo? E todo mundo achou legal a festa. Quer dizer, até nisso os franceses tripudiam a gente. Né? O americano, quer dizer, o Shell, porque eu estava pensando no Molière. Então, é esse quadro da seleção, diria,
Plínio, né? Quer dizer, é um pouco reflexo de uma dramaturgia que está com medo de olhar a si própria. Olhar, com raras exceções, olhar a si própria. Debruçar a sua miséria. Né? Há tentativas. E toda vez que você generaliza, você comete injustiça. Mas eu digo, ela tem um olhar envergonhado sobre si própria. Sobre si própria. Eu estou até com medo agora que eu descobri que um cara da ECA, não vou falar o nome, está montando a morta do Oso de Andrade. Meu Deus do céu, eu vou rezar muito para que o Oso de Andrade não veja isso, não sei. Chama A Morta. A brincadeira dele é assim, A Morta, entre parênteses, viva. O Oso já ficou alegre, babu. A Morta, entre parênteses, viva. Imagina, o camarada Oso de Andrade deve estar com dele.